Bom dia a todos. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Espero que você, sua família e todos aqueles que são importantes em sua vida estejam bem e com saúde. Declaro aberta a 14ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Hoje temos quórum de 5 diretores, estando, portanto, aptos a deliberar, e temos comunicados a fazer. Hoje, terça-feira, 28, no período da tarde, a ANEEL vai divulgar o ranking de continuidade dos indicadores DEC e FEC do ano de 2019. O levantamento mostrou importante melhora na qualidade do serviço de distribuição de energia elétrica, com os índices atingindo os melhores resultados da série histórica. Em 2019, os consumidores ficaram 12,77 horas em média sem energia no DEC, o que representa uma redução de 3,33% em relação a 2018. E no que diz respeito à frequência de interrupção, nós mantivemos uma trajetória de melhoria, reduzindo de 7,11 interrupções em 2018 para 6,64 interrupções em média por consumidor em 2019, o que significa uma melhora de 6,61% no período. Os dados serão divulgados à tarde e é um sinal muito importante de melhoria na qualidade do serviço que é prestado em todo o Brasil. O processo é resultado de diversas ações da ANEEL, seja nos regulamentos, seja na adoção de planos de resultados, como também a efetividade do trabalho de fiscalização. Então, é uma boa notícia que estamos dando aos consumidores de energia do Brasil. Já na quinta-feira, dia 30, às 11 horas, a ANEEL vai participar do webinar do canal Energia com o tema Agenda Setorial em 2020, o que dará para salvar e quais os novos desafios. É uma agenda tradicional do setor com a participação do Ministério, ONS, CCE e EPE. E temos também, senhores, uma mobilização do setor elétrico no que diz respeito ao combate ao coronavírus. O setor elétrico está mobilizado contra a pandemia e a ANEEL fez um levantamento que vamos compartilhar o resultado desse levantamento agora com vocês. A equipe da ANEEL, então, fez esse levantamento com as empresas que atuam em todos os segmentos do setor, transmissão, geração, comercialização, e identificou algumas ações solidárias que estão em andamento. Iremos apresentar alguns dados que coletamos por meio de consulta feita a todas as empresas. Então, para ajudar no enfrentamento da pandemia, agentes que atuam no setor doaram cerca de 80 milhões de reais. Esse recurso tem sido endereçado principalmente a hospitais, centros de pesquisas como a Fiocruz, compra de equipamentos, entre outros. E além disso, André, pelo menos 21 empresas do setor estão envolvidas em ações relacionadas à compra, reparo e montagem de respiradores e ventiladores respiratórios. Equipamentos esses essenciais no atendimento aos pacientes com sintomas mais graves da doença. Outra ação que eu também acho que foi muito importante em todo esse processo foi a doação de álcool gel 70%. O principal item de higiene pessoal das pessoas e que tem havido uma mobilização muito grande. E apenas no setor elétrico já houve doação, aí, segundo o levantamento que nós fizemos, mais de 1 milhão de álcool gel para a população. Acho que é uma coisa que a gente tem que ressaltar também. Tem um ponto, senhores diretores, nessa fala do doutor Sandoval e da doutora Elisa, e dando continuidade à fala do doutor André, que é um aspecto muito importante, que esse lado humanitário da agência que visa, através desses programas, garantir o sustento daqueles que estão com condições econômicas um pouco mais fragilizadas em virtude do impacto da pandemia. E é nesse sentido que as campanhas do setor de energia elétrica estão doando mais de 161 toneladas de alimento, seguindo esse modelo que o Brasil
está observando aí todo dia nos jornais, nesse movimento de solidariedade que o setor elétrico se une e fortalece cada vez mais. E outra, aproveitando também a oportunidade, eu gostaria também de comunicar que hoje, às 20 horas da noite, a ANEEL, por meio do seu diretor Efraim Cruz, estará participando do webinar pela Associação dos Advogados de São Paulo, também para tratar dos impactos da Covid-19 no setor elétrico brasileiro, onde participará o secretário de Energia do Ministério de Minas e Energia, Dr. Rodrigo Limpe, mediado pela especialista, também membro da Associação dos Advogados de São Paulo, doutora Priscila Maciel, que coordenará esse webinar no sentido de discutir todos os impactos, não só sobre o viés do setor elétrico, mas também sobre os viés jurídicos atrelados à questão dos contratos, que estão muito questionados aí, a questão da força maior que está sendo alegado em alguns movimentos do setor elétrico. Então, é uma oportunidade para as pessoas poderem participar e escutar um pouco o que, que o Ministério de Minas e Energia vem pensando e o que, que a Agência Nacional de Energia Elétrica vem adotando como medidas para mitigar todos esses efeitos. O levantamento que a ANEEL fez também mostrou que houve doações de pelo menos 350 mil equipamentos de proteção individual, aqueles equipamentos que incluem máscaras, luvas, protetores para pés e mais de 90 mil kits de higiene e limpeza. Bom, é importante esse relato dos diretores, o que colocou o diretor Sandoval, a diretora Elisa, o diretor Efraim, diretor o Júlio. A ANEEL saúda essas iniciativas. Com união e solidariedade de todos, vamos vencer esses tempos de desafiadores e sem precedentes que estamos vivendo. Então, fica aqui o reconhecimento da diretoria colegiada da ANEEL às ações solidárias que estão sendo desenvolvidas pelas empresas que atuam no setor elétrico. E o diretor Efraim também ressaltou um importante ponto, que é a participação da agência, por meio de sua diretoria colegiada, dos debates que o setor está promovendo. Então, temos aqui a diretoria sempre aberta a participar desses debates, desses calls, webinars que estão sendo promovidos, e é importante levar a sociedade, a forma como o ANEEL está atuando, os princípios que o ANEEL está adotando. Isso faz parte do trabalho de transparência e previsibilidade com que a agência atua. Mas, de novo, a gente, com muito entusiasmo, ressalta e parabeniza as empresas que atuam no setor em função dessas iniciativas que foram relatadas aqui por todos os nossos diretores. Senhores, lançamos hoje também, dando sequência àquela série de vídeos educativos, um vídeo sobre segurança com energia elétrica em casa. É um tema sempre importante para os consumidores de energia elétrica, mas que ganha mais relevância ainda no momento atual, diante do isolamento social. Então, os cuidados com a energia elétrica em casa devem ser redobrados, não só pelo perigo que o mau uso representa, mas também como forma de evitar mais ocorrências no sistema de saúde. Então, vamos apresentar um vídeo didático de até um minuto, destinado a adultos e crianças. E o vídeo de hoje, então, fala sobre os cuidados gerais com a rede elétrica. Então, peço à secretaria que projete o vídeo. A população deve evitar a qualquer custo o contato direto com a rede de distribuição de energia elétrica. Todos os anos, centenas de acidentes são causados pelo contato com a rede de energia de todo o país. Muitas das mortes relacionadas a choques elétricos nos últimos anos ocorreram em obras e manutenção predial, ligações clandestinas, instalações de antenas de TV, poda de árvores e acidentes com linhas de pipa em contato com fiação elétrica.
Não arrisque a sua vida e a de sua família. Entre em contato com a sua distribuidora e peça informações sobre como instalar equipamentos e realizar reformas em seu imóvel. Todo serviço elétrico deve ser realizado por profissional especializado que possui equipamento de proteção individual para a segurança completa do serviço. Acione o órgão municipal ou distrital competente de sua região quando precisar podar árvores. Converse com as crianças sobre os riscos da rede elétrica. Soltar pipas perto de postes de energia pode ser fatal. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, mais um vídeo didático aqui da nossa série apresentado. Então, feito, esses eram os informes que tinham para ser feito no dia de hoje. Vamos voltar aqui à liturgia do rito de nossa reunião. Então, eu submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da reunião passada, que foi a 13ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Doutor Júlio. Voto pela aprovação da ata. Também aprovo a ata. Também aprovo a ata, senhores diretores. Também voto pela aprovação da ata. Estão todos concordando, declaro aprovada a ata da 13ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Informo que a pauta foi publicada com 41 itens. O bloco foi publicado com 31 itens, do item 11 a 41. Foram retirados de pautas os seguintes itens, 19, 25 e 26. Há pedidos de sustentação oral para os seguintes itens, 4, 6, 7, 8, 9 e 20. A pedido de preferência para o item 2. Informamos que os processos do bloco foram disponibilizados desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro os processos do bloco, dos itens 11 a 41, exceto os retirados de pauta, 19, 25 e 26, e o item 20 destacado. Na sequência, os itens da pauta comum, 20, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2 e 10. Ricardo, só uma questão de ordem. A questão da CP21, você fez constar em ata? Que o Caio lhe mandou via e-mail, a prorrogação por 15 dias? Não, chefe, não recebi esse e-mail, não. É, dá uma olhadinha, Caio mandou para a gente constar, tá? Mas a proposição, então, Efraim, é prorrogar a CP agora com mais 15 dias? Exatamente. Qual seria a data de término da CP da proposição da relatoria? Me dá um segundinho, André, que eu vou mandar então o texto já para o Ricardo aí. Ok, manda o texto que a gente anuncia aqui. É, a gente já ouve um pedido por parte da BRAD e houve outro pedido por parte da CPPI e a gente está fazendo uma ponderação entre esses dois pedidos. Perfeito. Então a gente aguarda você encaminhar o texto para anunciar aqui a prorrogação até quando da CP. Essa CP é aquela da iluminação pública. Exato. Perfeito. Bom, então o secretário-geral apresentou aqui a nossa ordem de julgamento. Então vamos dando sequência, submeter aos senhores diretores os itens do bloco para julgamento. Então, como voto o diretor Júlio? Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes no bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Eu voto pela aprovação do bloco dos itens remanescentes, porém solicito vista do item 23. Eu também voto pela aprovação do bloco e proclamo que, então, item 23, vistas do diretor Sandoval e os demais itens do bloco da 14ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020, aprovado por unanimidade do colegiado, à exceção do item 23,
e houve um pedido de vista do diretor Sandoval. Solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. O primeiro item da pauta de hoje é o item 20. Processo 48.500.000881/2016-20. Assunto, recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Norte do Brasil, S.A. Eletronorte, em face dos despachos números 366/2018 e 131/2020, emitidos pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT, que estabeleceram o valor devido à recorrente pela elaboração das revisões dos relatórios R3. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz, informa que é pedido de sustentação oral. A nota técnica número 89, de 16 de fevereiro de 2018, estabeleceu os valores dos relatórios R2, R3 e R4 referente às linhas de transmissão em 230 kV, Lexuga, Tarum, C1 e C2, e Mauá 3, Manaus, C1, e a subestação 230-138 kV, Tarumã, serem pelo vencedor da licitação às Centrais Elétricas do Norte do Brasil, Eletronorte, em atendimento à Resolução Normativa número 594 de 2013. Por meio do despacho 366, de 16 de fevereiro de 2018, a SCT homologou os valores de ressarcimento estabelecidos na nota técnica 89. Por meio da nota técnica número 10, de 15 de janeiro de 2020, foi estabelecido um valor adicional de ressarcimento referente ao relatório R3 do empreendimento LT 230 kV Lexuga Tarumã C1 e C2, e SE 230-138 kV Tarumã, adicionalmente ao já estabelecido no despacho 366 de 2018. E do despacho 131, de 17 de janeiro de 2020, a SCT homologou o valor estabelecido na nota técnica de 2020. Por meio da carta 47, de 18 de 2020, a Eletronorte solicitou a revisão dos valores contidos nos despachos 366 de 2018 e 131, de janeiro de 2020, por entender que os valores não estavam adequados. Nota técnica 149, de 23 de março de 20, a SCT concluiu que o pleito apresentado pela Eletronorte deveria ser negado por ter sido protocolado intempestivamente, mantendo-se os valores homologados nos despachos 366 de 18 e 131 de 20. Por meio do despacho 837, de 23 de março, a SCT consubstanciou sua decisão de não conhecer, por intempestivo, o recurso administrativo interposto pela Eletronorte. Por meio do ofício 171, de 30 de fevereiro de 2020, a SCT notificou a Eletronorte sobre a publicação do despacho 837, de 20. Em 6 de abril, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Esse é o relatório. Sustentação oral. Pessoal da técnica, o vídeo, por favor. Prezados diretores, a Eletronorte agradece a oportunidade de realizar essa sustentação oral. Iremos apresentar sobre o item 20 da pauta que trata sobre o recurso administrativo interposto pela Eletronorte em face dos despachos número 366-2018 e 131-2020, emitidos pela SCT, que estabeleceram o valor devido à recorrente pela elaboração das revisões dos relatórios R3, cujo diretor relator é o senhor Júlio César Rezende Ferraz. Inicialmente, falaremos um pouco do histórico. Em 16 de 2 de 2018, despacho ANEEL número 366 estabeleceu os valores dos relatórios R2, R3 e R4 das LT 230 kV Lexuga Tarumã C1 e C2, LT 230 kV Mauá 3 Manaus C1 e SE 230-138 kV Tarumã, além de adicional de um terço do valor pelos relatórios revisados a pedido do Ministério de Minas e Energia, nos termos da Resolução Normativa número 594 e dos valores de investimento que constaram no estudo da EPE de 31 de março de 2017. Em 10 de 10 de 2019, no Programa de Expansão da Transmissão, PET, Plano de Expansão de Longo Prazo, PELP, ciclo 2019, segundo semestre,
os valores de investimento dos empreendimentos em questão estão bem acima dos valores extraídos do relatório da EPE, Estudo de Suprimento à Região Metropolitana de Manaus, não apenas pela atualização do IPCA, mas, principalmente, pela adequada consideração dos custos dos trechos subterrâneos da linha de transmissão LT-230KV Lexuga-Tarumã C1 e C2, muito superiores aos trechos aéreos. Em 17 de janeiro de 2020, o despacho SCT-ANEL nº 131 homologou o valor adicional referente ao relatório R3 da LT-230KV Lexuga-Tarumã C1 e C2 e SE-230-138KV Tarumã, novamente revisados a pedido do Ministério de Minas e Energia, atribuindo-se o adicional de 1/3 do valor do relatório, conforme previsto no artigo 5º, parágrafo 2º, da Resolução Normativa nº 594/2013. Em 18 de março de 2020, a Eletronorte enviou a carta CRR-0047, relatando a mudança dos valores de investimento que constaram no relatório PET-PELP da EPE, bem como solicitou revisão dos valores a serem ressarcidos à Eletronorte pela elaboração e revisão dos relatórios técnicos solicitados pelo MME, considerando os adequados valores de investimento dos empreendimentos constantes do PET-PELP. Em 23 de março de 2020, emitida a nota técnica número 149, ANEEL, que concluiu por negar provimento ao pedido da Eletronorte em razão do requerimento ter sido protocolado intempestivamente, sem prejuízo da análise técnica que demonstra o procedimento adequado da superintendência na valoração dos relatórios R2 e R3 da LT-230KV Lexuga-Tarumã C1 e C2 e SE-230-138KV Tarumã, bem como suas revisões constantes nos despachos número 366 e 131. Da análise. A Resolução Normativa número 594 estabelece os seguintes valores para ressarcimento dos relatórios R2 e R3. Então, os incisos 1 e 2 trazem a fórmula para o cálculo do valor devido de ressarcimento dos relatórios R2 e R3 que dependem do valor do investimento. Portanto, o ressarcimento é proporcional ao valor do investimento. Quanto ao valor do investimento, a resolução normativa estabelece valor do investimento, o valor do investimento em reais, calculado de acordo com o banco de preços de referência ANEEL e associado ao empreendimento a qual o relatório se refere. Tendo em vista que a implantação de cabos subterrâneos não está contemplada no Banco de Preços de Referência da ANEEL, em 10 de 10 de 2019, houve revisão dos valores de investimento da SE Tarumã e LT-230KV Lexuga Tarumã C1 e C2, passando de R$ 135,98 milhões, referência junho de 14, para R$ 293,43 milhões, referência maio de 19, conforme tabela a seguir. Na tabela a seguir, depreende-se que, para o empreendimento da SE Tarumã, utilizando com uma base de referência de preço ANEEL junho de 14, relatório da EPE, esse investimento passa de 58 milhões para 96 milhões, segundo a nova referência atualizada, PET-PELP. E o empreendimento LT-230KV Lexuga Tarumã C1 e C2 passa de 77 milhões para 197 milhões, considerando os custos modulares da ANEEL, referência maio de 19, nota técnica da EPE. Porém, na instrução do despacho ANEEL número 366, tais valores de investimento não eram conhecidos pela ANEEL e nem pela Eletronorte, que só tomaram conhecimento destes valores em 10 de 10 de 2019, após a emissão do relatório PET-PELP 2019, revisão zero. Assim, torna-se necessária a revisão dos valores de ressarcimento dos relatórios R2 e R3 da SE Tarumã e LT-230KV Lexuga Tarumã C1 e C2, que constaram no despacho SCT-ANEEL número 366, de forma a considerar os valores de investimento revisados por meio do relatório PET-PELP 2019, revisão zero. Fundamentação legal.
O artigo 933 do novo Código de Processo Civil esclarece que, se o relator constatar a ocorrência de fato superveniente à decisão recorrida ou a existência de questão apreciável de ofício ainda não examinada, que devam ser considerados no julgamento do recurso, intimará as partes para que se manifestem no prazo de 5 dias. Já a norma de organização da ANEEL não possui previsão quanto à ocorrência de fato superveniente à decisão recorrida. Assim como o direito processual é uno, razão pela qual sempre houve diálogo entre o processo civil e os processos administrativos, de forma a tornar inequívoca a repercussão em todas as demais áreas do conhecimento jurídico, o artigo 15 da Lei nº 13.015 de 2015 previu expressamente que o novo Código se aplica supletiva e subsidiariamente aos demais sistemas processuais judiciais e administrativos existentes na ordem jurídica brasileira. Assim, fato novo ou não considerado à época, capaz de alterar o entendimento anterior, possui o condão de reformar o ato impugnado, resultante inclusive de deliberação colegiada, regular e unânime. Deve-se registrar que não se trata de recurso administrativo da Eletronorte, mas de mero requerimento direcionado à SCT ANEEL para reconhecimento do fato novo. Entretanto, tendo em vista o encaminhamento à diretoria colegiada da ANEEL, solicita-se o reconhecimento da existência de questão apreciável de ofício. Do pedido. Face ao anteriormente exposto, a Eletronorte solicita a aplicação subsidiária e supletiva da Lei nº 13.105 de 2015, Código de Processo Civil, a fim de que o fato novo apresentado seja levado em consideração na análise do requerimento da Eletronorte, uma vez que afeta o direito em discussão, e a revisão dos valores de ressarcimento dos relatórios R2 e R3 da SE Tarumã, bem como da LT-230KV Lexuga Tarumã C1 e C2, que constaram no despacho SCT ANEEL nº 366 de 2018, de forma a considerar os valores de investimento revisados por meio do relatório PET-PELP de 2019 da EPE. Obrigado, a gente agradece e cumprimenta o Rafael Meirelles, da Eletrobras Eletronorte, pela sustentação que acabou de proferir. Peço a opinião da Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, bom dia. Muito obrigado ao advogado pela sustentação. A Procuradoria não foi consultada nesse caso específico, mas pela análise que pude fazer no momento, não consigo visualizar o fato novo a ensejar essa análise de ofício. Então, cabe à diretoria analisar a tempestividade do recurso e, pelo que eu estou vendo aqui, o que você está debatendo é apenas o mérito, não há qualquer matéria de legalidade, há uma discordância quanto ao valor que foi calculado pela ANEEL de acordo com as normas vigentes. Tá mudo? Retomar a palavra ao relator, doutor Júlio. Acho que o Júlio está fora da reunião, ele deve ter caído. Já convidei ele de novo, novamente. Ricardo. Nosso doutor Júlio deve estar com problema de conexão. Só aguardar um pouco para restabelecer aqui a conexão do relator. Percalços do mundo virtual.
Como a gente está sem contato aqui com o diretor Júlio, eu vou propor o seguinte, a gente interromper aqui a deliberação do item 20 e passar para o item 3. E após a deliberação do item 3, a gente volta à deliberação do item 20. Mas aproveitar até o momento para fazer o informe na linha do que o diretor Efraim colocou. Então, está prorrogada a consulta pública sobre o serviço de iluminação pública. É a consulta pública número 12/2020, né? Então, nós estamos prorrogando até 12 de maio o prazo para contribuições da consulta pública 12/2020. Então, fica estendido até 12 de maio, dia 12 de maio, uma terça-feira. É, senhores, a gente está sem contato com o diretor Júlio, vamos fazer isso então, suspender a deliberação desse processo, passar para o item 3 e assim que o Júlio conseguir restabelecer contato, a gente, após o item 3, a gente volta ao voto desse processo. Vamos Perfeito. Caminhar assim? De Ótimo. Acordo. Então, secretário, pode anunciar o item 3. Peraí, item... o diretor parece que voltou. É, voltei. Que bom, doutor Júlio. Então, vamos retomar a deliberação do item 20. O diretor vai proferir o seu voto. Ok, então agradeço a Eletronorte pela apresentação e começo no item 10 aqui da fundamentação. Todos me escutam? Sim. Então, trata-se de análise de recurso administrativo interposto pela Eletronorte em face dos despachos 366 de 2018 e 131 de 2020. Por meio dos quais a superintendência estabeleceu os valores dos relatórios R2, R3 e R4, referentes às linhas de transmissão em 230 kV Lexuga-Tarumã, C1, C2, e Mauá-3, Manaus, C1, e a subestação 230-138 kV Tarumã a serem pagos a requerente a título de ressarcimento sobre a tempestividade. Faz referência à análise já empreendida pela SCT na nota técnica 149, por meio da qual concluiu adequadamente que o pedido interposto pela requerente em face dos despachos 366, publicado em 20 de fevereiro de 2018, e 131, publicado em 22 de janeiro de 2020, é intempestivo, não devendo, portanto, ser conhecido. A norma organizacional ANEEL 001, aprovada pela Resolução Normativa 273, de 10 de julho de 2007, prevê o prazo de 10 dias para a interposição de recursos administrativos aos atos praticados pela agência. Ao requerer a revisão dos valores somente em 18 de março de 20, a Eletronorte o fez, portanto, de forma intempestiva, o que impede seu não conhecimento. Sem embargo, não é demasiado apresentar análise também com tal mérito, vez que esta igualmente não deixa dúvidas sobre a inadequabilidade do pleito. Então, a Resolução Normativa 594 de 2013 estabelece os valores dos estudos que compõem os leilões de geração e transmissão e os procedimentos para ressarcimento aos desenvolvedores desses estudos. O artigo 6º do normativo estabelece que os custos dos relatórios R2, R3 e R4 serão ressarcidos conforme disposto, quando solicitados pelo MME após a data da publicação, ocorrida em 24 de dezembro de 2013. Conforme constou da nota técnica 89 de 2018 da SCT, os valores dos relatórios R2 e R3 foram estabelecidos considerando os investimentos que constam do relatório R1 encaminhado pelo poder concedente. Para as revisões demandadas e enviadas pelo Ministério, considerou-se o adicional de 1/3 do valor obtido. Por meio da nota técnica 10 de 2020, um novo valor para o relatório R3 foi estabelecido considerando-se os investimentos que constam do relatório R1 encaminhado pelo poder concedente, adotando-se o adicional de 1/3 do valor obtido por se tratar de nova revisão, em atenção ao disposto no parágrafo 2º do artigo 5º da Resolução Normativa 594 de 2013. Nota-se que os cálculos foram realizados em estrito cumprimento à Resolução Normativa editada com o propósito de guiar o estabelecimento de valores para fins de ressarcimento às empresas pela realização dos estudos que compõem os leilões de geração e de transmissão. O critério utilizado nas notas técnicas é o mesmo adotado para todos os relatórios a ser homologados, incluídos os leilões de transmissão. Busca-se, assim, dar maior previsibilidade, de forma ampla e isonômica, a quem elabora o estudo quanto aos valores que serão devidos no momento da homologação.
Por meio da nota técnica 149 de 2020, a SCT fez as seguintes observações que eu agora transcrevo. O relatório R1 considera o banco de preço de referência ANEEL em suas estimativas, sendo assim, o critério adotado pela ANEEL para valoração dos relatórios atende ao disposto na Resolução Normativa 594 de 13. Cabe ressaltar que o relatório R1 referente à EPE, relatório EPE 105 de 2015, em sua revisão 1, já considerava a LT 230 Lexuga-Tarumã C1 e C2 com trecho subterrâneo, inclusive na valoração proposta que consta no relatório R1. Não houve nova revisão desse relatório enviado pelo poder concedente, indicando alteração nessa precificação. No presente caso, conforme consta do pedido, a empresa busca metodologia que se mostre mais conveniente e oportuna para o seu interesse, divergindo, no entanto, do critério adotado para os demais empreendimentos a serem licitados nos termos da Resolução Normativa 594. Se assim fosse aceito, considerando-se valor apontado pelas empresas em documento diverso e não encaminhado pelo Ministério de Minas e Energia, haveria quebra da isonomia adotada para a valoração dos demais estudos. Isso ensejaria também recálculos frequentes e a qualquer momento dos relatórios, incorrendo em risco de se inviabilizar lotes em razão de ajustes extemporâneos, o que se mostra inadequado, dada a importância dos empreendimentos planejados. Destaca-se também que o despacho 366 de 2018 permanece válido, não tendo revogação expressa, e que a empresa já conhecia o valor a ser recebido desde então, não havendo manifestação dela até o momento recente, onde só então tomou conhecimento de outro documento emitido pela EPE com valor mais favorável no seu entendimento. Então, feitas essas considerações, reitero o entendimento de negar conhecimento ao pedido apresentado pela Eletronorte, por ser intempestivo, em atendimento aos dispositivos legais e regulamentares vigentes, mantendo-se integralmente a decisão proferida pela SCT por meio do despacho 837 de 2020. Diante do exposto que consta no processo 48.500.000881 de 2016, voto por não conhecer, por intempestivo, do recurso administrativo interposto pela Eletronorte em face dos despachos 366 de 2018 e 131 de 2020 emitidos pela SCT. É o voto, senhores. Em discussão? Em votação? Diretor André, eu queria fazer só uma consideração. Desculpa aí eu não ter falado antes, é porque aqui na hora a gente demora um pouquinho aqui, tem um delay natural. Mas o que eu queria apenas destacar, já concordando com o voto do diretor Júlio, é que existe um processo atualmente, sob minha relatoria, para a revisão da Resolução Normativa 594. Ela é uma resolução de 2013, como foi trazido pelo relator, e que ela, as características, na realidade, os índices de correção dos valores, eles são previstos pela inflação apenas. Na revisão que nós iremos propor, nós também, além de discutirmos os valores, também vamos incluir o R5, que hoje ele não há valor regulatório estabelecido. Isso também vem ao encontro de uma recomendação do Tribunal de Contas da União. Então, a ideia de propor essa avaliação, ela busca resgatar a competência do MME e da EPE no assunto. Um ponto que eu queria destacar nessa reflexão é que, acompanhando alguns resultados de processos licitatórios, especificamente com relação ao R4, tem me causado preocupação, porque o R4 é o relatório elaborado pela empresa que detém as instalações. E da forma como está hoje na regulamentação, nós estamos percebendo ações oportunistas dessas empresas, eventualmente identificando, pelo fato da informação ser de conhecimento dela, dificuldades ali naquele lote ou naquela instalação, e depois que o processo licitatório ele é concluído, aquelas dificuldades normalmente têm sido dissipadas. Então, tem uma grande preocupação com relação a isso, porque há um risco de comprometermos o processo licitatório. Então, na revisão que vou propor para essa norma, tentarei cercar
alguns cuidados para que isso não ocorra. Acho muito bem pontuado, doutor Sandoval. Acho que é importante a gente ter ciência desse acontecimento e ter zelo, né, para impedir esse tipo de prática. Só um ponto, e é mais para o que a gente está tratando aqui é apenas o ressarcimento dos estudos, correto? Sim, é só o ressarcimento dos estudos. E aí, pra na gente... verdade, não é exatamente ressarcimento do custo, né? Tem uma metodologia que estabelece mais. É ressarcimento pelas regras da ANEEL, correto, Júlio? Isso. Então, assim, só um ponto em que pese o doutor Júlio ter enfrentado toda a questão de mérito, mesmo a questão da intempestividade também tendo sido enfrentada, mas o que não prejudicou a análise de mérito e que foi muito bem enfrentada pela SCT, o que a gente observa é o seguinte: a gente teve uma decisão a priori já consubstanciada, mas que por meio de um fato posterior, que é a questão da emissão por parte do MME, a gente teve uma nota técnica que foi a 10 de 20, que foi de janeiro, que alterou o despacho 366 de 18, correto? E aí a gente está contando a intempestividade a partir do despacho 366. Eu quero crer que não foi enfrentado na sustentação oral, também aqui não foi colocado, que isso deve ter sido comunicado à Eletronorte tranquilamente, mas o que também não há prejuízo, porque o doutor Júlio acabou enfrentando no mérito, mostrando que o que a Eletronorte alega é uma discordância de metodologias, mas em cima das nossas metodologias que já são praticadas para todos, a ANEEL reconheceu a alteração dos valores de acordo com os novos adicionais colocados pelo MME no planejamento. Correto, Júlio? Correto, só uma ponderação, doutor Efraim, só corrigindo a intempestividade em relação ao despacho D20. Perfeito, o despacho D20 já está... O 10 de 2020. Isso. Que aí foi ele alterou o 366 de 18. Em 18 teve um despacho, e aí houve alteração no estudo, que levou um segundo despacho. O primeiro despacho não teve nenhuma reclamação à época. Do segundo despacho, houve recurso. Esse recurso veio intempestivamente, em relação ao segundo despacho, ao de 2020 já. Não, eu entendi, Júlio, em que pese eu tenho uma compreensão diferente, mas foi analisado no mérito e o mérito acabou enfrentando toda a questão. Já adianto, desde já, que estou em ampla concordância com o voto, em que pese a gente ter um ponto de interrogação na questão só da tempestividade, mas foi enfrentado no mérito, e eu creio que o que é mais salutar aqui é a gente manter as nossas regras, que nem o doutor Júlio já bem colocou. Óbvio que vai ter por um lado, o doutor Júlio até me respondeu aqui no WhatsApp que eu mandei para ele, porque de uma hora para uns pontos o valor do banco de preço da ANEEL é melhor, ou para outra hora não. Então, mas a regra posta é a regra mais clara e a regra mais aceitável, e é para todos. Está sem som, André. O que o diretor Efraim ressalta em sua fala é que, mesmo com o recurso intempestivo, a relatoria enfrentou o mérito. E caso fosse identificado algum erro de ofício, a relatoria teria a prerrogativa de apresentar o ajuste. Perfeito. Mas o que foi ressaltado é que a relatoria, seguindo as regras da agência, identificou que as regras de nossas resoluções estão sendo observadas e que não houve nenhum erro ou nenhuma falha, a exemplo que foi colocado pela Eletronorte. Então, seguimos com as nossas regras, mantida a decisão e o recurso sendo afastado por intempestivo, que assim o é, porém não foi identificado nada que ensejasse a alteração por parte da relatoria. Então, agora sim, em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do relator, o diretor Júlio.
Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu não conhecer, por intempestivo, do recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Norte do Brasil, em face ao despacho 366-2018 e 131-2020, emitidos pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorização de Transmissão de Distribuição, SCT. Próximo processo. Item 3 da pauta, processo 48.500.001727/2019-18. Assunto, requerimento administrativo interposto pelas empresas Santo Antônio Energia S.A., Saesa, Energia Sustentável do Brasil, SBR, com vistas ao ajuste das tarifas de uso do sistema de transmissão TUST referente às usinas hidrelétricas, UHS, Santo Antônio e Giral. Diretora relatora, Elisa Basso Silva. Não tem pedido de sustentação oral para esse item. Em 11 de dezembro de 2018, as empresas Santo Antônio Energia, Saesa e Energia Sustentável do Brasil, ESBR, encaminharam solicitação conjunta de ajuste de tarifas de uso do sistema de transmissão para as usinas hidrelétricas Santo Antônio e Giral. As empresas citadas sagraram-se vencedoras dos leilões número 5 de 2007 e número 5 de 2008, para a venda de energia no mercado regulado, mediante contrato de concessão de uso de bem público com construção da infraestrutura associada. Inicialmente, as empresas solicitaram, como forma de ressarcimento às usinas pelas diversas restrições de transmissão e por prejuízos experimentados ao longo dos anos, a aplicação da TUST calculada para o ciclo de 2019-2020 das usinas Giral e Santo Antônio a partir de janeiro de 2019 e que a aplicação da TUST calculada para cada ciclo seja mantida até que sejam recalculadas as TUSTs médias que deverão ser aplicadas nos próximos conjuntos de 10 ciclos de acordo com a regulamentação vigente. Em 20 de fevereiro de 2019, a SGT solicitou à ONS, por meio do ofício 80, informações acerca dos descontos associados à PV apurados conforme a resolução 729 e inclusos nos avisos de débitos das usinas Santo Antônio e Giral. O ONS respondeu à solicitação em 8 de abril de 2019 por meio da carta 242. Em 24 de abril de 2019, o processo foi sorteado ao diretor Rodrigo Limpe na sessão do sorteio público número 15. A SGT manifestou-se sobre o tema por meio da nota técnica 69, de 16 de abril de 2019. O documento recupera o histórico de 11 despachos de teor semelhante no âmbito de 6 processos, com questionamentos aos valores de TUST e do encargo do uso do sistema de transmissão EUST, impetrados pelas requerentes e já apreciados pela agência, inclusive no âmbito da diretoria colegiada desde 2013. Após a emissão da referida nota técnica, as empresas encaminharam nova correspondência em que alegam que a regulamentação setorial não é efetiva para o tratamento das falhas do sistema de transmissão que afetaram as usinas Santo Antônio e Giral e solicitaram um tratamento específico da agência para ressarcir os diversos danos causados pelo sistema de transmissão do Complexo Madeira. A proposta das empresas é que, subsidiariamente à proposta de redução da TUST, a partir do ciclo tarifário 2019-2020, sejam aplicadas as tarifas calculadas no próprio ciclo tarifário, até o ciclo tarifário em que está prevista a revisão da TUST de cada usina, julho de 2021 para Santo Antônio e julho de 22 para Giral. As empresas solicitaram ainda que, adicionalmente, face ao agravamento da situação de fluxo de caixa provocado pelo relevante desequilíbrio econômico-financeiro vivenciado pelas usinas Giral e Santo Antônio, que se realize a imediata aplicação da TUST calculada, podendo as reduções de encargo nesse ciclo serem compensadas a partir dos meses que marcam os ciclos tarifários de revisão da TUST das usinas. Fecha aspas. A Procuradoria Federal se manifestou sobre o processo após a solicitação do relator, por meio do parecer 325, de 14 de agosto de 2019. Na sequência, as empresas encaminharam as correspondências 709, de 5 de abril de 2019, e
e a correspondência 2020-123 de 2020, de 17 de fevereiro de 2020, em que pedem diferimento no EUST do montante equivalente à diferença entre a tarifa estabilizada e a tarifa calculada e pagamento dos valores diferidos a partir do recálculo do ciclo, dos 10 ciclos de tarifas estabilizadas. Após a exoneração do diretor Rodrigo Limpe, o processo foi a mim distribuído na sessão de sorteio público número 11. Em 15 de abril de 2020, as empresas encaminharam carta conjunta, reiterando o pedido de diferimento e manifestando preocupação com eventuais efeitos que a pandemia do Covid-19 podem causar às empresas. Nesse sentido, os agentes alegam que o recuo da demanda no SIM implicará em redução de geração com impacto na geração hidrelétrica e possibilidade de agravamento do risco hidrológico, o que ensejaria déficits energéticos e financeiros relevantes para as empresas. Na referida carta, a Saesa e a SBR externam ainda preocupação com os recebíveis das empresas, caso o fluxo de caixa das distribuidoras de energia elétrica seja comprometido e elas não consigam honrar o pagamento dos contratos. Em 27 de abril de 2020, a SGT encaminhou a nota técnica 60 com a análise sobre o pedido de diferimento das empresas. É o relatório. Procuradoria. Bem, senhora diretora relatora, muito obrigado. A Procuradoria, como mencionado, se manifestou por meio do parecer número 395/2019 e a primeira constatação que fizemos foi que já há coisa julgada formal aqui nesse assunto. Já houve preclusão, a diretoria já decidiu e nós poderíamos estar rediscutindo no momento caso houvesse algum fato novo ou então alguma questão de legalidade. No entanto, o que se pretende é novamente rediscutir o mérito. Então, a primeira conclusão da Procuradoria é pelo não conhecimento. Mas caso a diretoria decida entrar no mérito, a Procuradoria se manifesta contrariamente ao acatamento pleito. Bom, trata-se de análise do pedido de ajuste das tarifas de uso do sistema de transmissão para as usinas Santo Antônio e Giral. Inicialmente, encaminho a decisão para não conhecer o requerimento administrativo de pedido de ajuste das TUSTs, visto que o mérito da questão para as usinas hidrelétricas Santo Antônio e Giral já foram objeto de análise e julgamento da diretoria em oportunidade anterior, motivo pelo qual se encontra preclusa a matéria e exaurida a instância administrativa. Na sequência, fundamentos motivos dessa decisão. As empresas sagraram-se vencedoras do leilão número 5 de 2007 e número 5 de 2008 para a venda de energia no mercado regulado. Previamente ao aviso de convocação dos respectivos certames, a ANEEL, em atendimento à Resolução Normativa 267 de 2007, publicou as resoluções homologatórias 561 e 630, que estabeleciam, respectivamente, o conjunto de tarifa de uso do sistema de transmissão de energia elétrica, componentes do Sistema Interligado Nacional, para as usinas Santo Antônio e Giral e integraram os respectivos editais. A Resolução Normativa 267 foi estabelecida com o objetivo de estabilizar a tarifa de geradores participantes de leilões de energia nova por um período de 10 ciclos tarifários, a partir da data prevista para sua entrada em operação. O cálculo utiliza a metodologia locacional para os ciclos tarifários dentro do horizonte do plano decenal de expansão de energia elétrica, mediante ajuste dos valores obtidos por meio do método de linearização de mínimos quadrados. A última tarifa ajustada é repetida nos demais ciclos até o conjunto de 10 valores seja completado. A Resolução Normativa 559 revogou a Resolução Normativa 267, mas manteve o cálculo locacional dentro do horizonte do PDE, simplificando o conjunto de 10 tarifas por apenas uma, calculada pela média aritmética dos valores obtidos em cada ciclo contido neste horizonte. Inovou ainda quanto ao período de estabilização a partir do ambiente de comercialização da energia produzida.
A premissa de retirar o risco da variação de TUSH do empreendedor de geração, no entanto, foi mantida. Destaque-se que a definição dos regulamentos é precedida de amplo debate em consultas públicas com a participação de todos os agentes setoriais. Nesse sentido, a SAESA e a SBR iniciaram um processo relatando que, conforme os referidos regulamentos, os novos empreendimentos de geração construídos a partir de 2008 teriam sua TUSH calculada e estabilizada por 10 ciclos tarifários. Na sequência, alegam que, ao longo dos primeiros anos de concessão, a SBR e a Santo Antônio observaram que TUSHs estabilizadas para as usinas Jirau e Santo Antônio tiveram muito distante daquelas calculadas pela ANEEL nos processos anuais de cálculos das tarifas de transmissão aplicáveis aos ciclos tarifários, tendo a diferença alcançado em alguns anos valores inferiores a 50% das TUSHs estabilizadas. Retomando os referenciados comandos regulatórios, esclareço que a definição tarifária de geradores é realizada a partir da projeção da RAP, da rede elétrica, do mercado segmento de geração e consumo, a partir do ciclo tarifário previsto para a entrada em operação do empreendimento. Utiliza-se a RAP vigente à época, acrescida das receitas associadas aos investimentos previstos no horizonte do PDE e rede elétrica futura e a estimativa dos pagantes do sistema. O objetivo desse cálculo é dar ao gerador um sinal de preço de entrada na rede elétrica, válido apenas para aquelas condições, de modo a estimar o custo do impacto central de geração ao sistema de transmissão a partir do ciclo tarifário previsto para sua entrada em operação comercial, com a finalidade de afastar risco de volatilidade da TUSH na precificação de energia elétrica a ser comercializada durante o período de estabilização. Ressalta-se que a estimativa não guarda compromisso com as condições tributárias e setoriais vigentes, ou que venham a ser alteradas no decorrer do tempo, e as relativas à disponibilidade do sistema de transmissão, e não tem compromisso com o pagamento do encargo efetivamente realizado pelo empreendimento à época de sua entrada em operação comercial. Isso ocorre porque a TUSH do gerador é estabelecida a partir da previsão de parâmetros de cálculo, RAP, configuração da rede e os pagantes, que pode ou não se realizar. Em decorrência dessa estabilização tarifária para o segmento geração, que sofre apenas atualização monetária pelo índice de atualização da transmissão, o segmento consumo, quem custeia a diferença para mais ou para menos em relação ao encargo devido pelos geradores. Esclareça-se, portanto, que o risco é alocado aos consumidores e não aos geradores, que antes do leilão já conhecem os valores das tarifas e a forma de reajuste desses valores. A informação é conhecida pelo gerador e serve de insumo para a decisão sobre a proposta no certame. Acontece que os valores calculados das tarifas para a licitação diferem daqueles evidenciados no futuro. Para alguns geradores, a diferença entre os valores da tarifa onera o segmento consumo. E, em outros casos, o consumidor percebe impactos positivos. A comparação entre valores de tarifa, nesse caso, não permite nem aos consumidores, nem aos geradores, pleitear ressarcimentos ou alterações tarifárias. Nesse sentido, ajustar as TUSHs conforme pedido dos agentes interferiria nas regras do leilão, dada sua correlação com os lances ofertados. Reforço, portanto, o entendimento de que o pleito das empresas não deve prosperar, pois descumpre a regra do artigo 3º da Lei 8666, que convoca a vinculação ao instrumento convocatório do certame. Ressalta a referida legislação que a licitação destina-se a garantir a observância do princípio constitucional da isonomia, a seleção da proposta mais vantajosa para a administração e a promoção do desenvolvimento nacional sustentável, e será processada e julgada em estritamente conformidade com os princípios básicos da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da igualdade, da publicidade, da probidade administrativa, da vinculação ao instrumento convocatório, do julgamento objetivo e dos que lhe são correlatos. Enquanto participantes do certame e concessionários do serviço público, as empresas,
Saesa e SBR devem submeter às regras dos respectivos editais de leilão, não sendo isonômico com os outros concorrentes, que a administração proceda à alteração da disposição do edital após a adjudicação do leilão. Outra alegação das empresas é de que as usinas Santo Antônio e Giral tinham previsão de atingir potência instalada de 3.568 e 3.570 megawatts, respectivamente, nos períodos de cheia do Rio Madeira, e que o escoamento da energia gerada pelas usinas seria realizado por meio de corrente contínua de alta tensão, através da subestação coletora Porto Velho, cuja previsão para entrada em operação seria 2012-2013. Segundo as empresas, o atraso na entrega das instalações de transmissão do Complexo Madeira dificultou a integração das usinas ao SIM e apontam, entre outros, impactos das perturbações sistêmicas dessas instalações na operação das usinas Santo Antônio e Giral, com as consequentes ações realizadas pelas empresas para aumentar a confiabilidade das usinas. Os impactos do atraso na entrada em operação das instalações de transmissão do Complexo Madeira foram tratados em processos específicos. Quanto aos impactos de perturbações no sistema de transmissão, à luz da Resolução 729 de 2016, que estabelece as disposições relativas à qualidade do serviço público de transmissão de energia elétrica, as indisponibilidades de transmissão estão tratadas no conceito de parcela variável, que corresponde à parcela de desconto da receita das transmissoras em função da indisponibilidade ou restrição operativa das instalações de rede básica. Como as instalações de transmissão que escoam a energia das usinas Santo Antônio e Giral são integrantes da rede básica, todos os usuários se beneficiam do rateio da PV dessas instalações. Na medida em que essas usinas se beneficiam do rateio da PV de outras instalações pelas quais não estão diretamente conectadas. Cumpre informar que, de acordo com a ANS, as usinas Santo Antônio e Giral tiveram seus encargos de uso descontados em mais de R$ 64 milhões de reais para R$ 64 milhões e R$ 53 milhões, respectivamente, né? 64 milhões para Santo Antônio e 53 milhões para Giral, no período de setembro de 2013 a janeiro de 2019, a preços históricos. As requerentes alegam que a regulamentação setorial sobre o tema não atende ao caso concreto das usinas, argumento que não pode prosperar, considerando que o regulamento setorial não é elaborado para atendimento de casos particulares, mas para dar equilíbrio ao sistema elétrico como um todo, considerando toda a cadeia de agentes setoriais e consumidores. Em última solicitação, as empresas pedem alternativamente, caso as tarifas se mantenham estabilizadas, que nos ciclos tarifários 2020-21 e 21-22 sejam aplicadas as tarifas calculadas no próprio ciclo tarifário e as reduções de encargos nestes ciclos sejam compensadas a partir dos ciclos tarifários de revisão da TUST, das usinas de Santo Antônio, que é julho de 21, e Giral, que é julho de 22. A empresa propôs ainda que os valores diferidos sejam corrigidos com base em taxas de juros dos títulos do Tesouro Nacional ou outra forma de ajuste e parcelamento. Esse pedido de diferimento traz interferência direta para o segmento consumo, conforme nos informa a nota técnica número 60 de 2020, que analisa os impactos tarifários dessa medida. A partir de dados de RAP projetado para o ciclo 2021, orçamento do ONS e GPM utilizado para o cálculo da tarifa de uso do sistema de distribuição para centrais de geração conectadas em rede de distribuição em tensão de 88 kV e 138 kV, a SGT calculou a previsão do montante a ser diferido no ciclo 2021 e respectivo impacto tarifário nesse ciclo para o segmento consumo, responsável por cobrir as diferenças entre tarifas estabilizadas e as efetivamente calculadas no ciclo para o segmento geração, conforme preconizado no artigo 11 da Resolução 559 de 2013. Conforme a nota técnica, a projeção do montante total simulado para o diferimento do ciclo 2021 é de cerca de R$ 579 milhões,
sendo 252 milhões para Jirau e 327 milhões para Santo Antônio, a preços de junho de 2019. O diferimento solicitado representaria aumento médio em torno de 5,7% no EUST do segmento consumo para o ciclo 2021. Destaco que as alegações e pedidos apresentados pela SAES e SBR ao longo desses processos já foram objetos de outros processos requerentes julgados pela diretoria colegiada. A nota técnica 69 da SGT de 16 de abril de 2019 evidencia o histórico dos processos da empresa que se referem às tarifas de emitidas tanto pelas superintendências quanto pela diretoria sobre a matéria. Com esse processo, chegamos ao 12º despacho administrativo referente a pedido de ajuste de TUSTs ou EUSTs das referidas usinas hidrelétricas. Neste sentido, me associo ao entendimento da SGT e da Procuradoria Federal que o pedido de ajuste na TUST que deu origem a esse requerimento já foi objeto de deliberação e a matéria está preclusa e exaurida na instância administrativa. Conforme esclarece o parecer jurídico ancorado nos fundamentos de Maria Silvia Zanella de Pietro, a ideia de coisa julgada de prescrição e preclusão quando transpostas para o processo administrativo tem o objetivo de evitar que os litígios se instaurem na esfera administrativa, se prolonguem indefinitivamente no tempo, em prejuízo à segurança jurídica e seu duplo aspecto. Objetivo, que designa a necessária estabilidade das relações jurídicas, e o subjetivo, que significa a confiabilidade que o administrativo deve ter quanto à licitude das decisões administrativas. O parecer pede atenção ainda ao que dispõe o artigo 42 da Resolução 273, onde se depreende que cabe recurso das decisões administrativas no tocante à legalidade e ao mérito, sendo a diretoria a instância máxima recursal em matérias de competência da agência. Visto que a matéria em debate já foi deliberada pela diretoria colegiada, não havendo fatos novos ou ilegalidade que justifique a revisão da decisão administrativa, não há motivo para a eternização de pleitos na agência. Nesse sentido, reitero, conforme o parecer da Procuradoria, que o pleito inicial das empresas tratado nesse requerimento está precluso, visto que o mérito da questão já foi tratado anteriormente, motivo pelo qual não se encontra encontra-se preclusa e exaurida na instância administrativa. Sobre os impactos da pandemia da Covid-19 alegada pelos agentes por meio de carta conjunta, esclarece que a ANEEL está tratando os problemas relacionados à pandemia de forma conjunta e estrutural no âmbito do Gabinete de Monitoramento da Situação Elétrica, coordenado pela diretoria colegiada. Nesse sentido, a agência está atuando para monitorar a situação econômico-financeira do setor, evidenciar tecnicamente os efeitos da pandemia no setor e tratá-los de forma estrutural, com princípios orientadores, de forma integrada, com a participação de todos os segmentos, não sendo oportuno o tratamento de pleitos individuais de cada agente. Ressalto ainda que no âmbito do GMSE foi emitida a nota técnica número 1, que traz um conjunto de medidas em avaliação para conter os efeitos da crise, inclusive no segmento de geração. Diante do exposto que consta nos autos do processo 48.500.001727, voto por não conhecer o requerimento administrativo do pedido de ajuste nas TUSTs, interposto pela Santo Antônio Energia e pela Energia Sustentável do Brasil, visto que o mérito da questão para as usinas hidrelétricas Santo Antônio e Jirau já foi objeto de análise e julgamento na diretoria em oportunidade anterior, motivo pelo qual se encontra preclusa a matéria e exaurida a instância administrativa, é o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto da diretora relatora. Senhores diretores, eu também acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho a proposta de voto da diretora Elisa. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu não conhecer o requerimento administrativo de pedido de ajustes na TUST
interposto pela Santo Antônio e pela ESBR, visto que o mérito da questão para as usinas hidrelétricas Santo Antônio e Giral já for objeto de análise e julgamento da diretoria em oportunidade anterior, motivo pelo qual se encontra preclusa a matéria exaurida à instância administrativa. Próximo processo. Item 4 da pauta. Processo 48.500.001841/2020-81. Assunto. Faturamento de demanda de consumidores do grupo A. Oi. Doutor Ricardo, eu acabei de ser informado pela minha assessoria que houve um problema no carregamento do voto. Então, peço desculpas aí à diretoria, mas o voto ainda não está disponível ainda para ser feita a leitura. Então, peço aí que mude a sequência. Vamos para o item 6 da pauta. Processo 48.500.001755/2018-54. Assunto, recurso administrativo interposto pela Belo Monte Transmissora de Energia SPSA em face do despacho número 2637/2018, emitido pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, SFE, que negou o pleito da concessionária de retificar os termos de liberação referentes ao primeiro bipolo Sistema de Transmissão de Belo Monte, contrato de concessão número 14/2014. Diretora relatora Elisa Barros Silva, informo que há pedido de sustentação oral para este item. Seis. Só mais um minuto. Pronto, consegui abrir aqui. Ao vivo tem dessas coisas, né? Em 16 de junho de 2014, a Belo Monte Transmissora de Energia SPE-SA-BMTE assinou o contrato de concessão número 14 para construção, operação e manutenção das instalações relacionadas ao elo de transmissão em corrente contínua Xingu Estreito, Bipolo Xingu Estreito. O contrato definiu a data de 12 de fevereiro de 2018 como prazo para entrada em operação comercial das instalações, facultando a contratada a antecipação da operação comercial para janeiro de 2018, data de necessidade do empreendimento. Por meio do despacho 3.497, de 17 de outubro de 2017, a ANEEL autorizou a antecipação da entrada em operação comercial das instalações do contrato de concessão 14 para o menor prazo possível, como alternativa para mitigar os impactos da suspensão das obras pela Abengoa e para permitir o escoamento de energia da usina hidrelétrica Belo Monte. Em 7 de novembro de 2017, mediante o ofício 811, a SCT e a SRT definiram as condições para a emissão dos termos de liberação referente ao contrato de concessão 14, tendo em vista a antecipação de início da operação comercial autorizada no despacho 3.497 de 2017. Em 27 de dezembro de 2017, o ONS emitiu os termos de liberação parcial para todo o objeto do contrato de concessão número 14, com recebimento pela BMTE de 100% da RAP
em consonância com o despacho 3.497 de 2017, e seguindo as instruções do ofício 811, que estabeleceu a possibilidade de recebimento integral da receita até 12 de fevereiro de 2018, prazo final para cumprimento das obrigações contratuais eventualmente pendentes. Em 20 de março de 2018, o ONS emitiu novos TLPs, com vigência a partir de 12 de fevereiro de 2018, com redução da receita a ser percebida pela transmissora para 90% da RAP total, devido à existência de pendências não impeditivas próprias da BMTE, conforme as orientações contidas no ofício 811 e nos termos da Resolução Normativa 454 de 2011, vigente à época. No dia 27 de março de 2018, a BMTE protocolou o requerimento administrativo questionando a emissão do ONS dos novos TLP com redução da RAP para 90%. Tendo em vista o requerimento administrativo, a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, mediante o ofício 177 de 20 de abril de 2018, requereu ao ONS informações adicionais sobre o processo de integração das instalações de transmissão da BMTE. Por meio da carta 145 de 21 de maio de 2018, o ONS apresentou as informações solicitadas pela SFE. Em 29 de maio de 2018, por meio da carta 577, o ONS emitiu novos TLP, garantindo à BMTE o direito ao recebimento de 100% da RAP a partir de 14 de maio de 2018, tendo em vista o fim das pendências não impeditivas próprias e a existência de pendências não impeditivas ainda não sanadas devido às restrições sistêmicas. Em 21 de setembro de 2018, por meio da Carta 1001, o ONS declarou atendido todos os requisitos dos procedimentos de rede referentes às instalações outorgadas à BMTE e emitiu os termos de liberação definitivos, liberando as instalações para operação comercial definitiva a partir de 14 de setembro de 2018. Por meio do despacho 2637, de 19 de novembro de 2018, fundamentado na nota técnica 116 de 2018, a SFE negou o pleito apresentado pela BMTE, mantendo os termos de liberação conforme emitidos pelo ONS e, consequentemente, o recebimento de 90% da RAP no período entre 12 de fevereiro e 13 de maio de 2018. Por meio de carta protocolada em 7 de dezembro de 2018, a BMTE interpôs recurso administrativo ao despacho 2637, requerendo a revisão da decisão quanto à redução da RAP para 90%, no período de 12 de fevereiro a 13 de maio de 2018. Por meio da nota técnica 48, de 9 de abril de 2019, a SFE apresentou sua análise quanto ao recurso administrativo e recomendou a manutenção da decisão proferida no despacho 2637, encaminhando o processo para análise e deliberação da diretoria colegiada. Em 15 de abril de 2019, na sessão de sorteio público ordinário número 14, o processo foi distribuído para o diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Diante de sua exoneração e na sessão de sorteio público número 11 de 2020, realizada em 23 de março de 2020, o processo foi a mim distribuído. No dia 8 de abril de 2020, representada por minha assessoria, realizei reunião com os representantes da BMTE, que na ocasião reapresentaram seus argumentos recursais. É o relatório. Vemos sustentação oral? Sim, sustentação oral, pessoal da equipe técnica, por favor. Ilustríssimos senhores diretores de ANEEL, bom dia. Meu nome é Marvin Menezes, eu sou advogado, representando nesse ato os interesses da Belo Monte Transmissora de Energia, BMTE. Gostaria de parabenizar a ANEEL pelos esforços para que essa sustentação ocorra pela via tecnológica possível. A gente entende o momento atual difícil, mas a importância e relevância também de se trazer os argumentos nesse momento.
A sustentação oral da BMT ela vai ser baseada em três pontos. O primeiro são os aspectos técnicos, porque na visão da BMTE, 100% das suas obrigações foram cumpridas até a data de 12 de fevereiro de 2018, data de entrada em operação comercial do empreendimento pelo contrato de concessão, e foi a data também limite imposta pelo ONS no primeiro TLP que foi emitido em dezembro, tendo em vista que, como os senhores sabem, as obras da BMTE foram antecipadas a próprio pedido do MME e da ANEEL. O outro ponto é com relação à própria emissão do TLP. A BMTE foi informada de que ela apenas deveria apresentar os documentos e comprovação de que tinha feito tudo aquilo solicitado no primeiro TLP até a data de 12 de fevereiro de 2018, mesmo sendo esse 12 de fevereiro um feriado de carnaval. Isso está, inclusive, formalizado em meios do ONS com a BMTE. No entanto, no dia 7 de fevereiro, o ONS solicitou que esses documentos fossem encaminhados com um pedido de segundo TLP, o que para a gente não fazia sentido, porque não havia previsão na norma, mas foi um meio formal que o ONS solicitou que fossem encaminhados os documentos. Por isso, nós só encaminhamos os documentos no dia 8 de fevereiro, acreditando assim, já que a parte técnica estava pronta, que estavam cumpridas nossas obrigações do primeiro TLP, e que então se continuaria tendo 100% da receita da RAP, como tinha sido dado pela ANEEL desde o início do contrato de concessão e da entrada da operação. Nós só fomos surpreendidos com uma negativa nesse sentido e com uma mudança de entendimento em março pelo ONS. Ele tem 5 dias úteis para responder o TLP, mas só respondeu 40 dias depois, apresentando uma série de pendências, pendências essas que a BMTE entende que não são dela, mas que são em virtude de diversos fatores e agentes envolvidos, como outras transmissoras e o próprio ONS, que impediam que a BMTS adotasse ou realizasse mais atividades do que aquela que foi entregue até o dia 12 de fevereiro e que são as que efetivamente são de sua obrigação. Então, em seguida, eu vou passar a palavra para o Otaviano, que é o engenheiro responsável por esse dia a dia com a ONS e emissão dos TLPs, e também para o Eduardo Brandt, que é engenheiro da empresa e que cuida de toda a parte técnica, que poderá dar esse conforto para a ANEEL de que a BMTE ela foi 100% diligente em tudo aquilo que era de sua responsabilidade, entregou tudo aquilo que era de sua responsabilidade, obrigações do primeiro TLP possíveis e que não dependiam ou do ONS ou de outras transmissoras até a data do dia 12 de fevereiro, mais precisamente no dia 8 de fevereiro, e que para ela estava tudo correto, só houve uma negativa e uma modificação de informação quando foi surpreendida com a emissão do segundo TLP e com pendências que ela entende que não são delas, mas de terceiros. Então, gostaria de passar a palavra para eles, de reforçar o nosso pedido de recomposição da RAP em 100% a partir de 12 de fevereiro, e que, alternativamente, se a ANEEL entender que, de fato, há alguma pendência da BMTE, o que não é a visão da BMTE nesse caso, que pelo menos seja descontado desse período em que foi estabelecida a RAP de 90% o atraso do ONS, porque como a BMTE entregou tudo aquilo que ela acreditou e que estava correto de acordo com o contrato de concessão, o simples atraso do ONS já causou um impacto na sua receita em 10%, justamente porque ele não cumpriu com a norma que determina que são 5 dias úteis, que no caso, a época era 454 de 2011. Feitas essas palavras, eu vou passar para o Otaviano Eduardo e conto com o apoio da ANEEL no sentido de analisar essas questões de forma mais aprofundada, a diligência da BMTE no caso, para rever seu posicionamento e recomposição da RAP. Muito obrigado. Prezados senhores diretores, agradeço a oportunidade de poder apresentar a nossa manifestação. Meu nome é Otaviano Diniz, engenheiro responsável pela formalização dos termos de liberação da Belo Monte Transmissora de Energia. A BMTE sempre manteve contato permanente com a equipe de área de relacionamento estratégico com a gente do ONS, em especial com a senhora Marcela Lanzetti e a senhora Ana Carolina Mendes, durante todo o período de solicitação dos termos de liberação. Gostaríamos de salientar que, em 25 de janeiro de 2018, a BMTE dirigiu um e-mail à senhora Lanzetti, solicitando informações e orientações em que breve resposta confirmou, abre aspas, o importante é que a área técnica responsável pela avaliação do requisito que será atendido receba as informações, mas confirmo que o e-mail com as referidas informações poderá ser entregue por e-mail ao ONS no dia 12 de fevereiro de 2018, feriado de carnaval, fecho aspas. Conforme descrito, não havia necessidade ou relato que solicitasse, demandasse envio de qualquer documento para qualquer análise prévia antes do prazo estabelecido pelo TLP vigente. Não estávamos solicitando um segundo TLP, estávamos apenas respondendo ao TLP vigente.
Somente em fevereiro de 2018, dia 7 de fevereiro, a BMT, entrando em contato com a ANS, informando que iríamos protocolar os documentos técnicos no dia seguinte, é que nos foi dado conhecimento da necessidade de atualização do documento Declaração de Conformidade, em complemento à solicitação do TLP de dezembro de 17, que, segundo a senhora Lanzetti, a ação era necessária para que o ANS desse a formalização interna para a conferência dos documentos técnicos enviados, dos documentos técnicos enviados. Haja visto que o procedimento de rede 24.3 não observava tal necessidade. De imediato, encaminhamos a carta BMT-ADT 0025-2018 com as informações acordadas. Friso, não se falava ainda em solicitação de segundo TLP, apenas em atualizações de informações complementares ao TLP vigente. Passados 5 dias úteis, ligamos questionando se havia algum posicionamento ao processo, porém a área ainda não tinha informações. Por mais 2 momentos, intercalados no período de 1 semana, a BMT foi informada que receberia um segundo TLP. Tal fato nos surpreendeu, visto que o procedimento de rede 24.3 não citava à época tal ato. Citava, no entanto, em 2 subitens, 627 e 6215, a emissão de apenas um TLP por FT. Além do que, no item 6.1, que trata dos principais marcos de integração, não mostrava essa previsão no procedimento de rede. A BMTE também salienta que o artigo 7º da Resolução Normativa 54 da Resolução Normativa 454 de 2011, vigente à época, determinava que o TLP deveria ser emitido em até 5 dias úteis após a solicitação do transmissor ao ONS, fato que não ocorreu, infringindo a resolução desta agência. Lembramos também que as informações que fomentaram a criação do segundo TLP foram encaminhadas conforme o procedimento de rede 24.3, em 8 de fevereiro de 2018, e o TLP só foi emitido em 20 de março de 2018. Agradeço a oportunidade de poder esclarecer os fatos ocorridos à época. Muito obrigado. Prezados senhores diretores, bom dia. Meu nome é Eduardo Brani, gerente de subestações da BMTE. Agradecendo a oportunidade de mais uma vez esclarecermos e reforçarmos nossa certeza com a indicação de fatos que demonstraram o nosso total entendimento de que no dia 8 de fevereiro de 2018 apresentamos ao ONS a comprovação de operação sem qualquer pendência própria da BMTE. Nos pontos indicados como pendência da BMTE, pelo INS, encontraram a aprovação do modelo ATP, envio e aprovação de diagrama de bloco do CEP, envio de relatório de comissionamento do Bipolo 1. Esclarecemos que os modelos e programas computacionais foram encaminhados à ANEEL INS em 7 de dezembro de 2017, sendo que somente em março de 2018, quando da resposta do segundo TLP, recebemos uma indicação de pendência sobre esse tema. O mesmo se aplica ao diagrama de blocos do CEP, onde estes foram apresentados, discutidos e esclarecidos em reunião com o INS em 6 de fevereiro de 2018, enviada a sua versão atualizada pela correspondência BMTE 0024 de 8 de fevereiro de 2018, considerando-se todas as atualizações solicitadas pelo INS, as quais foram realizadas individualmente pela BMTE até aquela data. Isso ocorre dado que foram necessárias realizar adequações nesse sistema CEP após a entrada da operação do Bipolo em 12 de dezembro de 2017, de modo a atender as demandas do ONS sobre o aperfeiçoamento do CEP. Os diagramas de blocos encaminhados refletiam todo e qualquer detalhe da implementação do CEP até aquela data, em atendimento aos requisitos técnicos do ONS. O mesmo também se aplica aos documentos de teste de comissionamento, onde emitimos documentos finais após adequações implementadas. Isto é reforçado quando, em 8 de fevereiro de 2018, recebemos a carta do ONS 0044-DPL-2018, confirmando e certificando a conformidade das etapas de concepção e detalhamento do projeto básico, compreendendo o item 14 do lote AB do leilão 011 de 2013, dado que a BMTE buscou, junto ao ONS, a certificação de que não havia pontos pendentes dessa transmissora. Não houve citação ou ressalvas a qualquer um dos pontos referidos anteriormente como pendência da BMTE. Em particular, recebemos com muita surpresa o ato de redução da RAP em 10% e a indicação de pendências próprias da BMTE com relação aos itens já mencionados. Cabe a ressalva que sempre mantivemos um contato estreito com o INS, com convivência
quase diária, com seus gerentes e colaboradores, e não houve em nenhum momento ao longo desta janela temporal alguma indicação a qualquer pendência cabida à BMTE. Registra-se aqui que não há uma definição de tempo para o INSS realizar suas análises de documentos no processo de integração e emitir seu parecer às transmissoras. Assim, ficamos à mercê da disposição e possibilidade do INSS nos responder. Fato esse comprovado, como exemplo, nesse caso, das pendências apontadas, onde os devidos documentos e modelos dos programas computacionais foram emitidos em dezembro de 2017 e tivemos a identificação de esclarecimento quanto ao programa ATP somente em 20 de março de 2018. Esperamos ter esclarecido os pontos mencionados, de forma a buscar o entendimento dos fatos ocorridos, comprovando a operação em 12 de fevereiro de 2018, sem qualquer pendência própria da BMTE. Agradeço mais uma vez a oportunidade e me coloco à disposição para qualquer detalhe que seja necessário ao bom entendimento dessas questões, encerrando assim a minha contribuição. Bom dia. Obrigado. A ANEEL agradece imensamente a contribuição, a sustentação oral feita pelos senhores do Marvin Menezes, pelo Eduardo Brandão e pelo Otaviano Diniz, Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhora diretora relatora, agradeço também as sustentações orais. A Procuradoria ela não foi consultada formalmente e, pelo que está sendo debatido, também não vejo que é ponto jurídico relevante a ser abordado. Agradeço a Procuradoria, agradeço a sustentação oral realizada. Eu solicitei à SFE uma apresentação técnica, o Humberto vai realizar. Bom dia, senhores diretores, e bom dia àqueles que nos acompanham pelos canais da ANEEL. Conforme solicitado pela diretora Elisa, iremos apresentar agora o processo de integração do empreendimento outorgado a Belo Monte Transmissora de Energia, BMTE, que deu origem ao processo em discussão. Eu vou pedir licença aos senhores para compartilhar aqui o arquivo da apresentação. Só um instante. Não é esse. Deu um probleminha aqui, deixa eu compartilhar. Agora sim. Vamos ao esse processo de integração, né? Do empreendimento. Aqui temos tópicos que iremos abordar durante a apresentação. Vamos fazer a caracterização do empreendimento, a regulamentação aplicável, falar um pouco do processo de integração, falar das pendências não impeditivas próprias e conclusão. Aqui temos uma breve caracterização do empreendimento, do contrato de concessão 14 de 2014, que tem como objetos principais. São duas estações conversoras CA, CC, mais ou menos 800 kV. Uma junto à subestação Xingu, de 500 kV, e outra estação conversora junto à subestação Estreito. E temos a linha de transmissão em corrente contínua de mais ou menos 800 kV, ligando Xingu a Estreito com pouco mais de 2.000 km. Percorrendo os estados do Pará, Tocantins, Goiás e Minas Gerais. Aqui vamos falar um pouco da regulamentação aplicável, que é a Resolução 454 de 2011, que era a resolução vigente à época, que foi o principal regulamento envolvido nesse processo de integração das obras. O que precisamos ter em mente dessa resolução são os termos de liberação, que caracterizam a entrada em operação comercial dos empreendimentos, né? Temos o termo de liberação parcial, que é o TLP, né, com basicamente dois tipos. O TLP com 90% da RAP e outro, né, TLP com 100% da RAP. Quando existem pendências não impeditivas próprias, tem-se um TLP com 90% da RAP.
E quando há pendências de terceiros, né, pendências que não foram causadas pelo agente, tem-se o TLP de 100%. Exemplo, algum tipo de rescisão sistêmica ou outro agente de transmissão tenha causado algum tipo de prejuízo ao agente, certo? E, por fim, temos o TLD, o termo de liberação definitivo, que a transmissora faz jus quando não há mais pendências em seu projeto. Bem, dito isso, vamos ao processo de integração. Deixa eu tentar colocar aqui. Em 22 de setembro de 2017, a BMTE solicita antecipação do seu impedimento. Por que ela faz essa solicitação formal? Porque a data contratual dela era de 12 de fevereiro de 2018. E a data de necessidade constante no contrato era janeiro de 2018. Então, ela realmente ela tinha que fazer esse pedido formal. E a ANEEL emite o despacho aprovando essa antecipação e no menor prazo possível, certo? Se preparando para a entrada de operação comercial, né, da BMTE, o ONS, em 31 de 10 de 2017, solicita flexibilização para a emissão do TLP. Por que ela solicita essa flexibilização? Porque havia pendências que poderiam ser consideradas impeditivas, como a emissão do parecer de conformidade técnica. Então, se não fizesse essa flexibilização do regulamento, não poderia, a BMTE não poderia entrar em operação comercial. Então, a ANEEL responde o ONS em 7 de 11 de 2017, por meio do ofício conjunto da SRT e SCT, autorizando o ONS a emitir o TLP com 100% da receita. Porém, esse ofício conjunto faz uma ressalva importante. Essa flexibilização do regulamento iria perdurar apenas até a data limite contratual, ou seja, até 12 de fevereiro de 2018. Se após essa data de 12 de fevereiro de 2018 ainda existissem pendências não impeditivas próprias, o ONS deveria seguir o regulamento. Esse foi o recado dado à época. Certo? Então, em 12 de dezembro de 2017, a BMTE inicia a operação comercial. Só que quando chega em 12 de fevereiro de 2018, o ONS percebe que ainda existem pendências no projeto, pendências não impeditivas próprias. Então, nesse momento, o ONS retifica os TLs emitidos em relação à BMTE. E a BMTE passa a receber 90%. Bem, essas pendências são totalmente sanadas em 14 de maio de 2018. E a BMTE recebe um TLP com 100%. Contudo, ela não recebe o TLD nesse momento porque haviam restrições sistêmicas à época. E essas pendências foram sanadas, essas restrições sistêmicas, e a BMTE recebe o TLD em 14 de 9 de 2018. Isso foi o que esse processo de integração foi visto em 2018. Atualmente estamos desenvolvendo um processo administrativo em relação a um fato que tivemos conhecimento de uma nova pendência no projeto, mas ainda está em análise e teremos que discutir mais para trazer esse ponto. Bem, esse período em vermelho é o período em que a BMTE pleiteia a alteração da sua receita. Ela discorda que há pendências nesse período, portanto, solicita 100% da RAP nesse tacejado aqui em rosa, um pouco vermelho. Então, ela discorda da redução de receita de 2 de fevereiro a 3 de maio de 2018. Bom, a SFE entendeu que a BMTE possuía, sim, pendências nesse período. Uma pendência relacionada ao CEP, que são os Sistemas Especiais de Proteção, e outra pendência relacionada aos sistemas, aos modelos computacionais no ATP. Bem, vamos falar aqui um pouco a respeito do CEP. A gente vê aqui que em 28 de janeiro e 17 de fevereiro de 2018, ocorreram perturbações no Sistema Interligado Nacional, e essas perturbações foram amplificadas por falhas no CEP. O CEP não se comportou da maneira adequada. Isso fez com que o ONS, em 22 de fevereiro de 2018, solicitasse melhorias e novos testes de comissionamento do CEP. E, novamente, em 7 de março de 2018, o ONS solicita adequações do CEP.
para aumento da segurança e flexibilidade operativa e que o MS, que a PMTE deveria realizar testes em campo. Ressalto aqui que em 7 de março de 2018, faltava a PMTE ainda entregar diagramas lógicos e realizar testes de campo. E a PMTE realiza esses testes de campo entre 17 e 19 de março de 2018, e o ONS considera a PNC sanada, né, relacionadas aos sistemas especiais de proteção, em 21 de março de 2018. Aqui temos o submódulo 11.4 dos procedimentos de rede, que trata dos sistemas especiais de proteção. Nele fica claro as responsabilidades dos agentes de operação, em relação aos sistemas especiais de proteção, CEP, que é implantar e comissionar os novos CEP ou a revisão do CEP existente, dentro dos prazos acordados, né, encaminhando ao ONS o relatório com os resultados. Então, assim, pelo entendimento da CFE, fica claro que a pendência relacionada ao CEP é, sim, de fato, da BMTE. A outra pendência que temos é relacionada aos modelos de simulação no ATP, né? E foi a última pendência a ser sanada pela BMTE. Lembrando que basta apenas uma pendência não impeditiva própria para reduzir a receita de 100% para 90%. Nessa linha do tempo, podemos ver que ocorreram várias interações entre BMTE e ONS de forma a aprovar esse modelo computacional. Vejamos, em 28 de junho, o ONS solicita adequações do modelo ATP. A BMTE apresenta uma revisão do modelo em outubro de 2017. A BMTE apresenta outra atualização do modelo em novembro de 2017. Novamente, a BMTE outra atualização do modelo em 16 de fevereiro de 2018. Novamente, em 19 de 3, o ONS emite parecer solicitando esclarecimentos, né, dos modelos. E aqui, um item importante, a BMTE envia atualização em 3 de abril de 2018. Contudo, essa atualização que a BMTE faz para o ONS, a BMTE envia um programa desatualizado. Ele manda a versão de outubro de 2017. Isso causa grandes transtornos para o ONS, que teve que fazer vários novos estudos, né, porque ele só foi conseguir ver que o modelo estava desatualizado quando ele foi fazendo suas simulações. Bem, vou destacar agora essa reunião final para esclarecimentos, realizada em 3 de maio, e 8 dias após essa reunião de esclarecimentos, o ONS emite relatório técnico aprovando o modelo e considerando a pendência sanada. Então, a partir de 14 de maio, que foi a época de solicitação do novo TLP, a BMTE volta a receber a RAP 100%. Então, aqui também a SFE entende que é de responsabilidade do agente essa pendência, devido a essas várias necessidades de atualizações de modelo. E lembrando que o ONS é que tem competência e conhecimento para fazer essa avaliação do modelo. Afinal, o ONS que utilizará esse modelo para a operação do sistema nas diversas simulações que realiza, né? Certo? Bem, vamos agora para a conclusão. A SFE entende que o ONS atuou respeitando tanto a resolução normativa 454 de 2011 quanto aos procedimentos de rede. Conclui-se assim que a BMTE não faz jus ao incremento de receitas solicitado no período de 2 de fevereiro a 13 de maio de 2018, em função da existência de pendências não impeditivas próprias em seu projeto, relacionadas ao CEP e aos modelos computacionais no ATP, que foi a última a ser sanada. Bem, era isso que eu tinha para apresentar. Agradeço a oportunidade. Passo a palavra para os senhores. Humberto, muito obrigada. Acho que a apresentação abordou todos os pontos. Acho que tem algum microfone aberto que está dando retorno. Humberto apresentou todos os pontos, né? Então eu vou pedir licença para não ler todos os aspectos do voto, eu vou entrar só no aspecto do atraso pelo ONS na emissão do TLP, que é para o item 42.
A BMTE relata também atraso na atuação do ONS em relação à emissão dos termos de liberação. Alega que apresentou a solicitação do segundo TLP em 8 de fevereiro de 2018, sendo sua emissão pelo ONS apenas em 20 de março de 2018, 27 dias úteis após o pedido. Como a Resolução Normativa 554 estipula o prazo de 5 dias úteis para a emissão do TLP, a transmissora alega que o atraso de 22 dias úteis na emissão do TLP trouxe prejuízo na medida em que se viu impedida de tomar providências céleres em relação às pendências apontadas pelo operador. Por essa razão, a BMTE pleiteia que o período de recebimento de 90% da RAP seja descontado o período de atraso do ONS na emissão da TLP. A SFE, em sua análise sobre a matéria, evidencia, com base em registros de reunião e cartas trocadas entre o ONS e a BMTE, que a transmissora conhecia as pendências apontadas pelo operador mesmo antes da emissão dos TLP. Ademais, o alegado desconhecimento não descaracteriza a existência das pendências não impeditivas próprias e, portanto, não cabe o pagamento integral da RAP no período em questão. Cabe aqui a ressalva de que a simples entrega de documentos ao ONS não configura a inexistência de pendências, antes da necessária avaliação do operador quanto à adequação desses documentos. No processo de integração, inclusive na solicitação de emissão de novos TLP realizadas em 8 de fevereiro de 2018, a BMTE entregou uma série de documentos ao ONS e supôs ter, assim, sanado as pendências. Por sua vez, o operador, cumprindo suas obrigações legais e regulamentares, avaliou os documentos recebidos, apontando as adequações necessárias e, consequentemente, a existência de pendências. Assim, de toda a análise, entendo que não há motivação para reforma nos termos de liberação parcial questionados pela BMTE, referentes ao período entre 12 de fevereiro e 13 de maio de 2018. Do exposto e do que consta o processo 48.500.00.17.55.2018, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Belo Monte Transmissora Energia SPE para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo a decisão exarada no despacho 2637, de 19 de novembro de 2018, é o voto. Em discussão. Só colocar aqui que o caso que a doutora Elisa traz, ele tem muita similaridade com o processo de integralização também do bipolo lá do Madeira, né? E quer queira, quer não, isso nos traz alguns pontos de reflexão com relação a todos esses TLTs, TLDs que são emitidos e que verdadeiramente nos causam aí essas colocações que foram feitas pela BMTE. Mas, enfim, é só trazer aqui um ponto de reflexão sobre o modelo que a gente acaba por ter na governança entre os órgãos aí que tomam conta do setor elétrico. Mas, de antemão, já comunico aqui minha concordância com o voto da doutora Elisa e creio que ela soube permear de forma muito inteligente as nuances desse processo, mantendo aí o que a SFE também soube detectar e encaminhar na nota técnica. Então, eu só parabenizo a diretora relatora e também a superintendência, os técnicos que conseguiram dar um tratamento adequado para essa integralização e esses atrasos que foram detectados por impedimentos próprios, né? Então, desde já adianto aqui minha concordância com o voto com a diretora relatora. Eu também gostaria de parabenizar a diretora Elisa pelo voto, pela proposta que está sendo trazida, e dizer que este assunto é um assunto muito importante para a transmissão, porque
envolve todo o relacionamento entre a empresa, o ONS, enquanto integralizador dessas instalações e ato contínuo processar os pagamentos relacionados à luz da regulamentação da agência. E que a gente sabe que já evoluímos bastante na regulamentação desse tema, mas o que eu poderia dizer é que é recorrente ainda identificarmos algumas falhas nesse processo, nessa cadeia que envolve esses três agentes. Acho que é muito importante o sinal que a diretora Elisa está trazendo e, principalmente, a atuação da área de fiscalização em ser diligente nesses processos. Porque nós, no momento que a empresa declara que está pronta, há ali a necessidade do estabelecimento de uma relação de confiança. E, claro, a própria declaração da empresa, como também alguns controles que o ONS faz ao integralizar essas instalações. E, considerando a interconectividade do segmento de transmissão, normalmente aquela obra vai integrar uma instalação de distribuição ou um consumidor livre ou um gerador, então responsabilidades são compromissadas nesses termos. Então, já antecipo também a minha concordância com a proposta de voto da diretora Elisa, parabenizando ela e toda a sua assessoria, porque processos de integração de obras não é um processo fácil. E esse especificamente, em função da complexidade, do porte, dos valores envolvidos, é um processo realmente de muita relevância. Parabéns, diretora Elisa, parabéns a toda a sua assessoria. Em votação. Eu acompanho o voto da diretora relatora. Também acompanho o voto da diretora relatora. Diretor Sandoval? Desculpa, eu já tinha concordado antes, mas esqueci da liturgia. Eu também acompanho a proposta de voto da diretora Elisa. Também acompanho a diretora relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu por unanimidade conhecer do recurso administrativo interposto pela Belo Monte Transmissora de Energia para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo a decisão exarada no despacho 2637 de 2018, que nega o pleito da concessionária de retificar o termo de liberação referente ao primeiro bipolo do sistema de transmissão de Belo Monte, contrato de concessão 14-2014. Bom, vamos aqui ao próximo processo, só uma questão aqui de organizar a pauta, o item 4 já tem condições, pergunta aqui ao relator. Sim, ele está pronto. Acho que eu vou só confirmar aqui, estou pedindo já também para a minha assessoria colocar o voto no SICOR, mas ele está pronto para ser deliberado. A gente pode avançar no item 4 ou no item 5, só que os dois estão sem votos, o item 5 já está com voto no SICOR. Então vamos avançar no item 5 e na sequência a gente faz o item 4. Doutor André, se o doutor Sandoval já tiver tranquilidade de subir o voto, para mim está tranquilo, não tem problema não. Então, Sandoval, se você já tem um voto, passa por e-mail. Talvez o senhor demore um pouquinho mais, passa por e-mail aqui para os diretores. Ok. Estou mandando agora. Manda no meu particular também, doutor Sandoval, nos dois e-mails meus, por favor. Ok, estou passando agora. Ao vivo tem dessas coisas, né, Elisa? O voto já está no SICOR. Voto está no SICOR? Isso. Não, então, beleza. Aí pode deixar que minha assessoria já pegue e encaminhe aqui. Então, vamos lá. Então, solicito ao secretário-geral que anuncie o próximo processo para julgamento. Item 4 da pauta. Processo 48.500.001841/2020-81. Assunto: faturamento de demanda de consumidores do Grupo A durante a pandemia do coronavírus, COVID-19. Regulação dos serviços de distribuição de energia elétrica.
Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há pedidos de sustentação oral para este item. Momento, estou acessando aqui do SICOR, ter certeza da versão correta. Bem, a lei 13.979, de 6 de fevereiro de 2020, estabeleceu medidas excepcionais para o enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus. Só um momento. Ok. Em 11 de março de 2020, a Organização Mundial de Saúde classificou a doença causada pelo coronavírus como pandemia. Em 18 de março de 2020, por meio da Portaria 117, o Ministério de Minas e Energia, considerando o estado de emergência de saúde pública de importância internacional em decorrência da pandemia do coronavírus, Covid-19, orientou aos setores de energia e de mineração a adoção de medidas específicas para a preservação da segurança e da adequabilidade do suprimento de energia elétrica e combustíveis, bem como dos bens minerais em condições de atendimento às necessidades da população, da indústria e do comércio, observando rigorosamente os protocolos de operação segura. Por meio da aprovação da Resolução Normativa 878, de 24 de março de 2020, a ANEEL estabeleceu medidas para a preservação da prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica, em decorrência da calamidade pública atinente à pandemia, dentre elas a suspensão do corte de energia elétrica para os consumidores residenciais, além de diversas ações para favorecer o isolamento social e, ao mesmo tempo, reforçar as equipes para manutenção do serviço contínuo e com segurança. Por meio da portaria 6.335, de 8 de abril de 2020, a ANEEL constituiu o Gabinete de Monitoramento da Segurança Elétrica, GMSE, coordenado diretamente pela diretoria colegiada, com o objetivo de coordenar as ações de enfrentamento dos efeitos da pandemia no setor elétrico brasileiro. Em 16 de abril de 2020, o GMSE publicou a nota técnica 1, apontando diversas diretrizes e ações para o acompanhamento do equilíbrio econômico-financeiro das distribuidoras de energia elétrica e a sustentabilidade do setor elétrico como um todo. Ao longo dos meses de março e abril, a ANEEL recebeu diversas correspondências de conselhos de consumidores, associações e consumidores solicitando análise e manifestação da agência a respeito do faturamento da demanda de consumidores do Grupo A durante a pandemia do coronavírus. Em 22 de abril de 2020, o processo foi a mim sorteado. Após o sorteio, também recebi correspondências eletrônicas de diversas associações e empresas, aqui para citar algumas delas. Associação dos Grandes Consumidores de Energia Elétrica, Consumidores Livres, Abrace, da Rima Industrial, da Braskem, da Mercer Gases, da Associação Brasileira do Alumínio, ABAL, da Associação Paulista das Cerâmicas de Revestimentos, ASPACER, da Associação Brasileira das Indústrias de Vidro, ABVIDRO, da Associação Brasileira de Indústrias de Máquinas e Equipamentos, ABMAC, da Associação Brasileira dos Produtores de Ferroligas e Silício Metálico, ABRAF, da Associação Mineira da Indústria do Plástico, AMIPLAST, da UMPAR, da Hyundai, da Associação Brasileira de Indústria Têxtil e de Confecção, ABIT, da ArcelorMittal e da Uzi Minas, todas com solicitações semelhantes para faturamento da demanda por meio dos valores medidos. Por meio da nota técnica 18 de 2020,
da SRD e SGT, de 28 de abril, as unidades, as superintendências, procederam à análise das alternativas para o enfrentamento do problema, destacando as vantagens e desvantagens de cada opção. Também quero destacar que fui também procurado pela Associação Brasileira das Distribuidoras de Energia Elétrica, que reforçou na nossa conversa, queria trazer os seus argumentos em sustentação oral na reunião de hoje. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Temos sustentação oral, secretário? Sim, temos 7 pedidos de sustentação oral que serão feitos na sequência pela secretaria, o pessoal que está na equipe. Por favor, podem começar? Olá, eu sou Fernando Valente Pimentel, presidente da ABIT, Associação Brasileira da Indústria Têxtil e Confecção. Nossa associação representa mais de 30 mil empresas distribuídas em todo o território nacional e que empregam diretamente 1,5 milhão de pessoas, sendo 75% do sexo feminino. Através dessa mensagem eu venho pedir, demandar, solicitar que durante o período crítico dessa crise da pandemia que estamos vivendo, a conta de energia seja cobrada pelo consumo efetivo por parte das empresas e não sobre a demanda contratada. Isto é absolutamente vital para o momento em que as empresas estão operando de forma muito precária e tentando preservar empregos e concentrando toda a sua disponibilidade e recursos para pagar salários. Então, esta medida adotada vai ajudar bastante para que as companhias possam, no momento da retomada, estarem aptas a reiniciar sua produção e novamente consumir a energia da forma como ela foi discutida e contratada anteriormente. Então, esse é um apelo de um setor que é eletrointensivo, principalmente nas suas fases da área de matéria-prima, fiação, tecelagem e confecção de produtos manufaturados. Eu espero e agradeço desde já que essa nossa demanda, junto com outras instituições, seja atendida. Muito obrigado. Diretores da ANEEL, diretor relator, diretor Sandoval, senhor procurador, equipe técnica, eu falo aqui em nome da Abrace, mas falo em nome também de 58 outras associações da indústria que se manifestaram perante a agência. Nosso pedido é que o pagamento da demanda durante a pandemia seja feito pelo valor utilizado e não por aquilo contratado. Na indústria, todas as cadeias produtivas estão reprogramando seus pagamentos e reduzindo suas quantidades, e é fundamental preservar caixa, capital de giro, para proteger os empregos e permitir a recuperação da economia. No setor elétrico, isso pode ser feito, preservando os contratos de concessão, preservando o equilíbrio econômico-financeiro de transmissoras e distribuidoras, mas, ao mesmo tempo, acolhendo dispositivos dos contratos nos seus princípios e até mesmo disposições sobre situações de força maior, né, que permitiriam até mesmo a interrupção dos pagamentos. Mas o que nós defendemos é apenas um deslocamento no tempo desses valores, o que pode ser feito com o abrigo da conta Covid, quer dizer, como se os consumidores estivessem sendo financiados, de forma que os pagamentos possam acontecer no futuro, ou utilizando recursos de fundos setoriais, que seria o ideal, muitas vezes mal usados no setor, ou mesmo por cada consumidor, na razão do seu benefício individual, né, sem subsídios cruzados entre empresas. Esse modelo é muito importante, né, um sinal, inclusive, de que o setor elétrico não só vencerá a pandemia, como dará a sua contribuição para que a economia como um todo tenha o menor impacto possível e o país possa se recuperar com brevidade. Muito obrigado. Senhores diretores da ANEEL, senhores servidores da ANEEL, em primeiro lugar,
É muito importante estarmos aqui presentes nesse momento. A BRAD tem buscado contribuir de forma contínua com sugestões, com discussões sobre medidas que devam estar sendo tomadas para minimizar o efeito dessa pandemia aos nossos consumidores, ao setor elétrico. E é nesse sentido que hoje nós estamos aqui para falar de um pleito importante que vem sendo feito por alguns dos nossos consumidores de média e de alta tensão, sejam consumidores do mercado regulado ou sejam consumidores do mercado livre, que é a flexibilidade na cobrança da demanda contratada. Nós entendemos que isso é um pleito importante, um pleito que faz sentido na medida que algumas atividades não estão podendo dar a devida continuidade na sua execução, seja comércio, indústria, e por isso a redução da atividade atinge, sem dúvida nenhuma, esses segmentos dos nossos consumidores. E nós somos, sem dúvida nenhuma, sensíveis a esses pleitos e a outros pleitos, mas a BRAD tem se, e as distribuidoras têm se colocado sempre com uma visão de não trazer impactos maiores para outros consumidores que não sejam acobertados por uma determinada situação. E assim, é importante que a solução que a agência venha adotar evite repasse de custo aos demais consumidores, coerentemente com os princípios regulatórios ditados na nota técnica número 001/2020 da GMSE/ANEEL de 17 de abril, que busca exatamente, entre outras questões, ressaltar a importância de que os impactos que se tenha de uma solução não passem para outros consumidores. E nesse sentido, nós entendemos que uma forma de resolver essa questão é utilizar já a conta Covid, que está sendo discutida, que está sendo composta aí para atender demandas do setor elétrico, tanto da área de distribuição, quanto da geração, da transmissão, e os próprios encargos e também os tributos que são associados à tarifa de energia elétrica. E assim a gente entende que essa diferença entre a demanda contratada e a medida possa sim ser feita e paga só no momento seguinte, ou seja, no primeiro momento nós termos um faturamento pela demanda medida e em seguida termos também o faturamento da demanda contratada, dessa diferença da demanda medida e demanda contratada. E que seja adicionado o efeito dessa medida no volume recebido pela conta Covid. E dessa maneira nós teremos então uma cobertura adequada para esses valores. E estabelecer um prazo para essa excepcionalidade é importante, observando o início da disponibilidade de recursos da conta Covid, ou seja, que ela passe a valer na medida que existam recursos disponíveis para que os consumidores possam ter esse benefício através das distribuidoras. No caso de vir a ter uma aplicação imediata, seria importante, então, que as distribuidoras pudessem ter uma redução temporária de alguma despesa, por exemplo, com uma contribuição menor na conta CDE, como já foi feito para algumas outras soluções dadas pela própria agência. E aí, dependendo também da solução a ser adotada, as distribuidoras necessitarão de um prazo maior para implementar as mudanças no sistema de faturamento. Então, são esses conceitos que a gente acredita que sejam importantes, ou seja, que nós possamos estar atendendo essa demanda dos consumidores, efetuar num primeiro momento o recebimento pela demanda medida, essa diferença entre a medida e a contratada seja efetuada através de um financiamento usando a conta Covid, os consumidores terão um ônus, exatamente aquele ônus que está sendo cobrado da conta Covid, né? E com isso nós possamos estar atendendo esses consumidores, não estar levando para outros segmentos de consumidores esse efeito, estamos mantendo um fluxo importante de recursos dentro da cadeia do setor elétrico, da distribuidora para geração, para transmissão, para arrecadação de encargos, para próprio pagamento de impostos. Então, senhores diretores, acreditamos que essa é uma medida adequada e da qual a BRAD e as suas associadas se aliam desde que sejam verificados esses pontos dos quais nós relatamos. Muito obrigado pela oportunidade de estar trazendo essa contribuição. Bom dia, senhores diretores. Eu sou Ricardo Vidinich, presidente do Conselho de Consumidores da Copel Distribuição. Gostaria de fazer algumas considerações sobre a questão da demanda para os consumidores do Grupo A.
Essa questão já foi objeto de reivindicação nossa na terceira reunião extraordinária de diretoria da ANEEL, no dia 24 de março de 2020, ocasião em que o diretor-geral, Dr. André Pepitone, estabeleceu a necessidade de que o assunto fosse discutido numa reunião posterior com mais análises. Agradeço muito à diretoria da ANEEL pelo empenho que tem tido na defesa dos consumidores de energia elétrica nessa situação que nos encontramos. O Conselho atende à Lei 8.631 e olhamos por três grandes fatores: a qualidade do fornecimento de energia elétrica, as tarifas e os serviços prestados ao consumidor final. Representamos 4.700.000 consumidores de energia elétrica. Analisando o processo, verificamos que existem 50 pedidos de várias associações, confederações, federações de indústrias, empresas, inclusive do Tribunal de Justiça do Pará, reivindicando o quê? Redução de demanda imediata. Alguns reivindicam suspensão do contrato de demanda. Outros reivindicam período de teste por 3 meses. E outros reivindicam a não aplicação de suspensão por falta de pagamento. O assunto de demanda já está adequadamente regulado através da Resolução 414, que no artigo 63 define que a contratação de demanda deve estabelecer valores mínimos de 3 MW para consumidores livres, 500 kW para consumidores especiais e 30 kW para os demais consumidores do Grupo A. O valor mínimo, fazendo uma simulação com a tarifa verde, que é a de maior uso no Grupo A4, seria de R$ 415,50. Ainda no artigo 63, parágrafo 3º, estabelece que o aumento de demanda deve ser atendido em até 30 dias. E no artigo 5º, dá o direito aos consumidores de redução da demanda, porém exige uma antecedência mínima de 90 dias para os consumidores do subgrupo A4 e de 180 dias para os demais subgrupos. O que nós pedimos é que nessa situação de pandemia, de isolamento social, de inimigo invisível, que nós tenhamos uma flexibilização desse prazo. Por quê? Porque nenhuma indústria, nenhum comércio, ninguém que está contribuindo para o isolamento social esperava, de repente, ter que reduzir a sua demanda de energia. Então, não são todos os setores, mas alguns setores foram altamente prejudicados por esse isolamento social. Então, o que os consumidores de energia pedem é que esse prazo, que já é um direito deles, seja flexibilizado e reduzido. Para o quê? Para uma situação adequada que comporte efetivamente esses efeitos. Analisando a questão de faturamento, baseados na última planilha disponível, que é do reajuste tarifário de junho de 2019, nós temos uma receita estimada com base na demanda de R$ 1 bilhão por ano.
Isso equivale a 28% da receita do Grupo A, que é de 3 bilhões e 700, e 10% da receita total da Copel. É importante analisar que cada subgrupo tem diferentes resultados na relação entre a receita da demanda versus a receita total. O maior grupo, que é o A4, a relação entre receita pela demanda e receita total é de 23%. Nos outros, os índices são maiores de relação. Por quê? Porque são consumidores livres que não têm receita de venda de energia, mas têm um valor cobrado em função de sua razão volumétrica. Então, se tem redução do consumo de energia, eles já vão ter redução desse valor. O que se reivindica é a possibilidade de redução do segundo montante, pelo menos em uma fase provisória. Analisando outra parte da questão, essa demanda, que vale R$1 bilhão por ano, repercute fortemente sobre a questão dos encargos sociais e sobre o custo de distribuição. Então, representa 22% da soma de encargos sociais e custos de distribuição, o que seria impossível da distribuidora efetivamente arcar com esses valores, se todos os consumidores reduzissem significativamente a sua demanda. Concluindo, quem deve pagar a conta, como ela afeta parte dos consumidores, entendemos que esses consumidores que foram afetados devem ser pagos através de aportes públicos. Se não houver suficiente aporte público, uma grande parte deve vir das empresas de geração, transmissão e distribuição, através da revisão da remuneração dos investimentos e da questão de depreciação. E, finalizando, o restante dos valores devem advir do Grupo A, não podem advir do Grupo B de consumidores na revisão tarifária. Muito obrigado, senhores diretores, agradeço muito a atenção dispensada. Da ANEEL, doutor Sandoval, relator do processo de demanda contratada. Aqui, Benildo Aguiar, presidente do Sindicato de Energia Ceará, representando todas as suas empresas associadas, que conjuntamente possui mais de 10 mil colaboradores. Assim como diretor da Federação da Indústria, onde nós temos 40 sindicatos, os quais vêm demandando constantemente o Sindicato de Energia quanto à situação da demanda contratada. Venho aqui solicitar encarecidamente que o faturamento de energia elétrica para consumidores industriais do Grupo A, assim como o cálculo da TUSD para consumidores industriais do ambiente de contratação livre, seja feito pela demanda registrada, sem levar em conta o valor da demanda contratada, tanto para a demanda maior como a menor. E que o faturamento da demanda ITUSD seja efetuado pela média ponderada dos dias em operação e dos dias parados de cada empresa. A demanda a ser apontada no faturamento, que ela seja considerada em relação aos dias normais e os dias paralisados, obtendo-se aí uma média ponderada
desses dois períodos. Eu agradeço a atenção na certeza de que esse nosso pleito será atendido. Um abraço a todos. Sou Maurício Russomano, presidente da Unipar. A Unipar é uma das empresas químicas líderes na América do Sul e tem duas de suas fábricas localizadas no estado de São Paulo, uma em Cubatão e outra em Santo André. Essas unidades estão conectadas à rede básica com uma capacidade contratada de aproximadamente 232 megawatts. O consumo da Unipar é regular e relevante para todo o sistema de transmissão. Nesse momento de crise, não estamos consumindo energia contratada. Isso devido à redução da demanda de nossos produtos nos mercados que atuamos, o que gera um desbalanço no nosso fluxo de caixa, já que, por contrato, temos que honrar os pagamentos, mesmo sem a receita equivalente. Estamos negociando diretamente com os fornecedores para que os nossos contratos de energia no Mercado Livre tenham uma revogação temporária das cláusulas de take or pay ou flat. Assim, o nosso gasto em energia elétrica será de acordo com o medido durante o período da crise. No caso dos custos com transmissão, o pagamento é um valor fixo contratado sem variação mediante o consumo. Sendo assim, solicitamos o apoio da ANEEL para encontrar uma medida de ajuste que nos permita pagar o custo também pelo valor medido. É importante reforçar que a Unipar foi uma das primeiras consumidoras livres do mercado em 1998 e apoiamos o modelo de competitividade do setor elétrico nacional. Alguns anos depois, construímos as subestações de alta tensão para ampliação do consumo e, seguindo a regulação setorial, doamos os ativos para a rede básica e seus usuários, com benefícios para todo o sistema. A Unipar acredita na competição como indutora da eficiência. Contamos com o apoio da agência com o objetivo de viabilizar uma desoneração temporária dos custos com energia elétrica em nossas empresas eletrointensivas. A pandemia do Covid-19 trouxe um impacto muito relevante e rápido na cadeia. Nesse contexto, temos trabalhado com os vários elos para viabilizar uma solução para vencer juntos esse desafio. Muito obrigado. Bom dia a todos. Saúdo a diretoria da ANEEL em nome do Dr. Sandoval Feitosa, relator desse processo. Todos nós sabemos que estamos num momento especial, um momento muito difícil para todos e que precisamos de um esforço conjunto para superarmos. Aqui no Ceará temos uma situação crítica, sabemos que tem sido um dos estados mais afetados por essa pandemia. A FIEC tem enviado uma série de pleitos para a Enel, para a ANEEL e para o Ministério de Minas e Energia. Mas, focando no tema dessa reunião de hoje, desse processo, que consideramos de muito relevante e muito importante, vamos aqui apresentar duas propostas relativas ao tema demanda de energia. O primeiro deles é que a demanda seja faturada mensalmente pelo valor registrado, tanto para o mercado regulado, o ACR, quanto para o mercado livre, o ACL. Então, essa é uma primeira proposta. Uma outra proposta é que a demanda seja faturada proporcionalmente ao uso. Então, se uma determinada empresa ficou 20 dias parado, que o pagamento da demanda, da fatura da demanda, seja feita proporcionalmente aos dias com uso considerável da energia. Então, como pode então um empresário, para reflexão, como pode um empresário poder pagar por um bem que ele foi proibido de utilizar? Então, contamos com a vossa reflexão e com a aprovação pela ANEEL. Muito obrigado. Diretor, essa era a última sustentação oral. Perfeito, Ricardo. Então, a gente agradece imensamente as diversas sustentações feitas, aqui eu vou citar a Unipar, feita pelo senhor Maurício Russomano,
Marco Aurélio Madureira da Abrade, nosso ex-diretor Paulo Pedrosa Abrace, doutor Joaquim Caldas Rolim, da FIEC, do Ceará, doutor Ricardo Vidinich, representando o Conselho de Consumidores da Copel, e o doutor Fernando Valente Viana, da Associação Brasileira de Indústria Têxtil. Tivemos aqui, todos tiveram oportunidade de manifestar seu entendimento, então passamos a palavra à Procuradoria. Senhor diretor-geral, primeiro agradeço a todas as sustentações. A quantidade de sustentações demonstra a importância do tema, principalmente considerando a representatividade das pessoas que estiveram aqui trazendo suas considerações. Um primeiro ponto é o seguinte, que os pleitos aqui trazidos, pelo que eu pude entender, basicamente dois, inicialmente faturamento pela demanda medida ou ainda um diferimento desse pagamento, eles são pleitos plenamente justificáveis, nós compreendemos a razão do pedido. Todas as indústrias estão passando por uma restrição forçada de suas atividades e, dessa forma, estão tentando reduzir custos de modo a preservar a sua própria existência. Em relação a esse ponto, eu gostaria de fazer a seguinte consideração, que força maior não é o caminho para que se alcance qualquer solução. Caso se vá por esse caminho, teremos um campeonato de força maior, que cada lado, a distribuidora ou o consumidor, vai alegar força maior para demonstrar quem foi o grande impactado. E aqui temos sim um impacto plurilateral em todos os agentes do setor, em todas as partes envolvidas em relações contratuais. Se há onerosidade excessiva em algum contrato, não é apenas em relação a uma parte. Por essa razão, não se pode atender o pleito de forma integral, sem que haja alguma compensação ou alguma solução externa, que seria um aporte financeiro. Um ponto fundamental é que a ANEEL, ela não pode aliviar para um determinado grupo de consumidores, que seriam os consumidores do grupo A, e alocar esse custo nos demais consumidores, que são os consumidores do grupo B. Então, a própria agência, na análise do tema, ela encontra diversas limitações, dada a sua condição de não ser formuladora da política. Então, a solução ideal para o problema que estamos vivenciando, ela necessariamente passa pela via política. A ANEEL possui diversas limitações. Então, o que a ANEEL pôde fazer, e ela foi no limite, foi analisar diversos cenários que estão consolidados na nota técnica concluída ainda agora pela manhã, para buscar a construção da melhor solução, que vai exigir compreensão tanto da parte dos consumidores, dos grandes consumidores do grupo A, quanto pelas distribuidoras. O grande apelo que eu faço, em nome da Procuradoria, é que esse continue sendo o foro adequado para análise dessas demandas e que o Judiciário seja acionado apenas como último recurso. O que se verificou até o momento, no entanto, foi que alguns consumidores já começaram a ingressar com ações na Justiça. Esse tipo de conduta, em vez de buscar uma solução, termina por acentuar o problema e puxar para o setor elétrico soluções assimétricas. Então, essa é a grande preocupação da Advocacia Geral da União. Nós acompanhamos todas as ações em que a ANEEL é parte, e estamos tentando levar para a mensagem que levamos ao Poder Judiciário a importância de tratamento igualitário para todos os consumidores. Essa é a mensagem. Então, não poderemos tolerar
liminares que deem tratamento diferenciado a tal ou qual consumidor. Então, com essas considerações, eu passo a palavra ao relator. Muito obrigado, doutor Luiz Eduardo, pelas reflexões que foram trazidas, pelas análises. Também faço coro aí ao agradecimento que o diretor-geral já fez aos representantes das empresas e associações que fizeram uso da sustentação oral. E passo agora aqui à leitura do voto. Trata-se de processo para avaliação... antes de mais nada, eu queria só fazer um esclarecimento que em uma das sustentações orais trazidas, fez referência ao diferimento do CUST, que é o contrato de uso do sistema de transmissão. Entretanto, o processo que está aqui em julgamento, ele refere-se ao diferimento, ao pedido, né, de faturamento pela demanda medida dos consumidores do Grupo A, portanto, consumidores conectados no setor de distribuição. Ainda assim, eu trago aqui no voto algumas reflexões a respeito da consideração dos impactos de tratar isso também nos consumidores conectados diretamente à rede básica. Pois bem, trata-se de processo para avaliação dos pedidos de consumidores para que haja flexibilizações no faturamento da demanda nas unidades consumidoras conectadas na alta tensão, portanto, do Grupo A. Antes de iniciar a discussão acerca das alternativas avaliadas em atenção aos pedidos, julgo relevante e necessária uma breve contextualização da temática, de forma a melhor avaliarmos as alternativas e melhor compreendermos a decisão que trago para análise do colegiado da ANEEL. Os consumidores conectados em baixa tensão do Grupo B são faturados por um único valor proporcional à energia consumida, medida em quilowatt-hora, enquanto que os consumidores conectados em alta tensão, portanto, pertencentes ao Grupo A, têm seu faturamento realizado de forma binômia, em duas partes, demanda de potência, que é o objeto do pleito, medida em quilowatts, e energia consumida, medida em quilowatt-hora. De um modo bem simplificado, cada consumidor do Grupo A faz uma contratação para que a distribuidora disponibilize determinada quantidade de potência máxima que ele poderá demandar da rede, contrato de demanda, pagando um valor fixo por essa disponibilidade. Portanto, a contratação de demanda tem caráter de cobrança fixa e diz respeito aos investimentos previamente aportados pela distribuidora para disponibilizar a infraestrutura necessária ao consumidor, tanto investimentos em ativos quanto com gastos de pessoal, sistemas para a operação e manutenção da rede. Portanto, a contratação da demanda se refere à disponibilização do serviço de distribuição e não ao seu consumo. Ou seja, dito de outra forma, o pagamento pela demanda, ele é o pagamento por custos fixos do sistema de distribuição. Em outras palavras, parte dos custos que compõem o sistema elétrico são fixos e pouco dependem da demanda da quantidade de energia que flui pela rede elétrica. Nesse sentido, a contratação e o faturamento da demanda têm o intuito de alocar corretamente esses valores. Ocorre que, nesse momento de crise atual, os consumidores atendidos por distribuidoras que desejam reduzir a demanda contratada, por não terem expectativa de utilizar a potência a eles disponibilizada na rede, foi isso que os representantes aqui destacaram, devem fazer a solicitação por 90 ou 180 dias, dependendo do nível de tensão e conexão de antecedência às distribuidoras. Esse prazo é o prazo que consta atualmente na regulamentação da matéria.
Entretanto, no momento atual de redução da atividade econômica decorrente da pandemia, diversos consumidores solicitaram flexibilização das regras de faturamento estabelecidas nesses contratos. Foram recebidas dezenas de solicitações visando o pagamento apenas pela demanda, medida ao invés da contratada, ou o diferimento de parte do pagamento referente à contratação de demanda para após o período da crise. Em síntese, com algumas variações, esses foram os pedidos que foram reiterados, reforçados nas sustentações orais. Em atenção a esses pedidos, a SRD e a SGT avaliaram quatro alternativas regulatórias sobre a questão do faturamento da demanda de consumidores do Grupo A durante a crise da pandemia, as quais apresento a seguir. A primeira delas, alternativa aqui denominada de zero, adotar medidas não regulamentares, mantendo-se as regras de faturamento atualmente vigentes. Alternativa 1, estabelecer em regulamento que o faturamento seja realizado temporariamente pela demanda medida. Alternativa 2, estabelecer em regulamento que o faturamento seja realizado temporariamente pela demanda medida, com cobrança da diferença em relação aos valores contratados após o período da crise. E alternativa 3, publicar regulamento diminuindo os prazos para atendimento aos pedidos de redução da demanda contratada. Esse, essencialmente, foi o pedido, consta do pedido do Dr. Ricardo Vidinich, representante do Conselho de Consumidores da Copel. A tabela 1 apresenta um resumo dessas alternativas, suas principais características e as vantagens e desvantagens de cada uma. A análise completa é apresentada na nota técnica 18. Então, apenas para constarmos aqui, aqui alternativa 0, os principais benefícios aqui identificados: manutenção da estabilidade e previsibilidade regulatória e respeito aos contratos, estabilidade financeira do setor elétrico, preservação do princípio de negociação entre as partes, manutenção dos contratos de demanda entre consumidores e distribuidores. Esse ponto da negociação entre as partes foi a tônica da fala do Dr. Luiz Eduardo, procurador-geral da ANEEL. Os riscos desta alternativa: aumento dos níveis de inadimplência dos consumidores, imposição de condições pelo monopolista na negociação. Aqui já tivemos algumas situações trazidas por alguns consumidores, como, por exemplo, exigir uma redução nesse momento, mais uma dilação de um contrato de demanda por 24 meses ou mais. Isso nós entendemos como um abuso da condição de monopolista. Esses consumidores são consumidores que são considerados especiais no conceito estrito senso. Eles possuem toda uma linha de relacionamento com as distribuidoras e que há toda uma diferenciação no comportamento, no tratamento das distribuidoras com essas empresas. Então, acreditamos que há, sim, um espaço aqui para tratamento mútuo entre as empresas e as distribuidoras. O faturamento 1, demanda pela média, faturamento pela demanda medida. Ativo financeiro para os consumidores, os benefícios: menor pressão para o aumento da inadimplência. Os riscos: descumprimento do decreto 62.724 de 1968. Eu vou ater um pouco mais ao teor desse decreto, mas em linhas gerais, esse decreto estabelece que a demanda tem de ser faturada pelo contratado e não pelo medido. Criação de subsídio cruzado entre consumidores da mesma classe e entre classes. Redução adicional do faturamento das distribuidoras da ordem de R$1 bilhão. Ou seja, esse diferimento criará um recurso que terá que ser recomposto da ordem de R$1 bilhão para as distribuidoras. Colapso financeiro das distribuidoras,
quebra do CUSE, com possibilidade de efeito cascata em todo o setor, benefícios anulados no caso de revisão tarifária, ordinária ou extraordinária. Alternativa 2, faturamento pela demanda medida com ajuste posterior. Os benefícios, melhor direcionamento dos benefícios, preservação do CUSE, preservação do princípio de negociação entre as partes, menor pressão para o aumento da inadimplência. Os riscos, imposição de condições pelo monopolista na negociação, o que eu já citei anteriormente, desvirtuamento da função das distribuidoras, afetação do fluxo de caixa das distribuidoras durante a crise e judicialização. E, por fim, alternativa 3, diminuição do prazo para a redução da demanda contratada. Os benefícios, o gerenciamento pelos próprios consumidores, melhor direcionamento dos benefícios, manutenção das regras de faturamento, menor pressão para o aumento da inadimplência. Os riscos visualizados, quebra do CUSE com possibilidade de efeito cascata no setor, benefícios anulados no caso de revisão tarifária, ordinária ou extraordinária, redução adicional do faturamento da distribuidora em adição aos outros já observados e pagamento de ultrapassagem pelo consumidor após o retorno à normalidade e também aqui a criação de um subsídio cruzado. Feita a contextualização e apresentadas as vantagens e desvantagens das propostas ora analisadas pelas áreas técnicas da ANEEL, passo agora à apresentação das justificativas que levam à minha decisão pela manutenção das regras atualmente vigentes, por considerar a necessidade, neste momento, de manter o equilíbrio das distribuidoras e reforçar que a regulamentação atual possui instrumentos para, de forma negocial, as distribuidoras e consumidores modularem as suas obrigações e recebíveis, de parte a parte, considerando os riscos atuais de inadimplência dos consumidores e o efeito e o equilíbrio econômico-financeiro das distribuidoras. Primeiramente, permita-me tecer alguns comentários sobre o impacto dessas medidas, sobre a perspectiva dos consumidores aqui apenas cativos, uma vez que nós não conhecemos os contratos de energia no ambiente livre. Considerando exclusivamente os consumidores cativos que adquirem energia da distribuidora, o faturamento de demanda e o de energia correspondem aos valores mostrados na figura 1 para os consumidores atendidos em alta e média tensão. Então, perceba que os consumidores em alta tensão, 85,87% do custo com energia de uma forma geral, com eletricidade, por assim dizer, ele é a parcela da energia e apenas 14% em média é a demanda. Em média tensão, esses números são 82% para energia e 18% mais ou menos para demanda. Da figura acima, observa-se que excluindo todas as cobranças que eventualmente possam estar nas faturas, COSIP, juros e multas, em média, a demanda representa cerca de 18% do faturamento dos consumidores conectados em tensão menor que 69 kV e 14% da fatura de consumidores conectados em tensões iguais ou superiores a 69 kV. Dito de outra forma, entre 82% e 86% do faturamento dependem da energia consumida. Então, se nós entendemos que a grande maioria dos consumidores estão com uma redução drástica do uso da eletricidade, parcela significante, que é a energia, já está tendo uma redução considerável no custo de eletricidade desses consumidores. Ou seja, caso esses consumidores apresentem uma redução do consumo da ordem de 20%, eles já experimentariam, em média, uma diminuição nas suas faturas bastante proporcional à redução do consumo de energia, cerca de 16% a 17%, dependendo do nível de tensão. Isso porque a parte fixa da fatura correspondente à demanda tem um peso muito limitado no valor total pago.
Assim, caso a ANEEL realizasse alguma ação que permitisse a redução do faturamento da demanda em, por exemplo, 20%, o efeito dessa alteração na fatura média seria uma redução de apenas 2,8% para consumidores de alta tensão ou 3,5% para os consumidores conectados em média tensão. Evidentemente, alguns segmentos, como shoppings, hotelaria e algumas indústrias, são mais fortemente afetados pela pandemia e, com isso, apresentariam redução maior na demanda medida. Todavia, para esses setores, as dificuldades advêm de toda uma conjuntura econômica e financeira causada pela pandemia, que não foram originadas no setor elétrico. Assim, apesar de sensível à situação, entendo que a ajuda a esses grupos específicos deve fazer parte de uma abordagem ampla relacionada à política pública, tanto de âmbito federal, estadual ou municipal, como programas de incentivo à atividade econômica, linhas de financiamento, redução ou diferimento do pagamento de imposto, entre outras. Nesse cenário, apenas para contextualizar, o governo federal tem atuado com políticas públicas de auxílio às empresas no combate às consequências da pandemia do coronavírus. Um balanço apresentado pelo Ministério da Economia, portanto dados públicos, mostrou que, por meio de políticas governamentais, estão sendo disponibilizados valores da ordem de R$ 524 bilhões de reais, em, abre aspas, medidas para preservar o emprego e fluxo de caixa nas empresas. Atualmente, adicionalmente, ainda na semana passada, o governo federal anunciou, consta aqui na nota de rodapé do voto, a emissão de uma medida provisória para garantir mais de 5 bilhões de créditos para empresas do setor de turismo, conforme anunciou a Agência Brasil, abre aspas, o governo já havia editado uma medida provisória específica para os setores de turismo e cultura, que permitiu às empresas prorrogarem o pagamento do reembolso de eventos e pacotes. Agora, os créditos vão atender à necessidade de capital de giro para as empresas, já que o segmento é um dos mais afetados pela pandemia. Dentre as medidas já anunciadas pelo governo federal, destacam-se até 200 bilhões de reais na postergação da obrigação de apresentar a declaração de débitos e créditos tributários federais e contribuições. As declarações de abril, maio e junho poderão ser entregues no mês de julho sem multa por atraso na entrega. 122 bilhões em suspensão de atos de cobrança e facilitação de negociação de dívidas pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, 74,4 bilhões no aditamento do pagamento de contribuições previdenciárias do PIS-PASEP e do COFINS. As contribuições de abril e maio passam para agosto e outubro, respectivamente. 51,6 bilhões para ajudar as empresas a preservarem os empregos, valor muito caro nesse momento de crise e que foi destacado por todos na sustentação oral, nas sustentações orais aqui trazidas, as quais nos associamos com a preocupação de manutenção de empregos de todos os brasileiros nesse momento de crise. 30 bilhões na postergação por 3 meses do prazo de pagamento do FGTS. 24 bilhões em simplificação das exigências para contratação de crédito e dispensa de documentação para renegociação de débitos, de crédito, 22,2 bilhões no diferimento por 3 meses também no pagamento da parte da União do Simples Nacional. É esse tipo de ação pública coordenada e de rápida implementação, importante aqui destacar as ações do governo do presidente Bolsonaro, do Ministério da Economia, liderada pelo ministro Paulo Guedes, que vão ao encontro do socorro a essas empresas, que devem ser reforçadas,
no sentido de atender às necessidades e aos pedidos justos dos setores que mais estão sofrendo com a pandemia. A segregação entre as medidas a serem implementadas por meio de políticas públicas e por meio da regulação do setor elétrico são fundamentais para que não haja transferência de custos de outros setores para os consumidores de energia elétrica, contaminando, portanto, as relações entre agentes e impactando as tarifas de energia elétrica e a prestação do serviço aos consumidores. A solicitação mais recorrente dos consumidores do Grupo A, que foram recebidos pela ANEEL, foi para que o faturamento da demanda passasse a ser realizado durante a pandemia pela medição em contraponto ao faturamento pela demanda contratada. É o que consta da alternativa 1, analisada pelas áreas técnicas da ANEEL. Entretanto, como já repisado no início do voto, a alternativa ela não pode sequer ser implementada pela ANEEL, tendo em vista que o decreto 62.724 de 1968 determina que o faturamento de consumidores do Grupo A deve ser realizado pelo maior valor entre a demanda medida e a contratada, conforme transcrição a seguir. Artigo 12 do decreto. A demanda de potência faturável para as unidades consumidoras do Grupo A será a maior entre as seguintes. Primeiro, inciso 1º, a maior demanda medida integralizada no intervalo de 15 minutos durante o período de faturamento, ou a demanda contratada, observado o disposto no artigo 18 deste decreto e no artigo 3º do decreto 86.463, de 13 de outubro de 1981. Assim, apesar de entender a motivação dos setores atingidos pela crise para solicitar alterações na forma de faturamento da demanda, a ANEEL não poderia atender os pleitos, pois, caso mudássemos a forma de faturamento da demanda, haveria ilegalidade nessas decisões, tendo em vista que o regulador não poderia alterar o arcabouço regulatório de maneira que contrariasse o decreto presidencial. A agência não é insensível às necessidades pelas quais as empresas estão passando. No entanto, além de ter sua ação, neste caso, restrita pelo comando do decreto, o regulador deve prezar por garantir o bom funcionamento e principalmente o equilíbrio do setor elétrico, atuando, portanto, dentro de suas competências legais. Sob o ponto de vista de mérito das ações, a efetividade em si destaca que os valores pagos a título de demanda representam uma pequena parte da conta de energia desses grandes consumidores, em média 14 ou 18% da fatura total, como já foi apresentado no início do voto e encontra-se descrito na figura 1. Mas, por outro lado, possuem impactos significativos no setor elétrico. E mais que isso, sua forma de faturamento é baseada em princípios essenciais à manutenção da estrutura do setor. Como um todo, dados numéricos ajudam a entender essa questão. Sob a perspectiva das distribuidoras, o valor total arrecadado com demanda em 2019 foi da ordem de 13 bilhões de reais. Desse total, aproximadamente 9 bilhões destinam-se a cobrir custos da infraestrutura da distribuidora, parcela B. A parcela restante do faturamento da demanda refere-se aos custos da infraestrutura de transmissão, que são arcados pela distribuidora e repassado às transmissoras de energia elétrica. Considerando uma receita de aproximadamente 46 bilhões associada à parcela B das concessionárias, a porção recuperada de aproximadamente 46 bilhões associada à parcela B das concessionárias, pelo faturamento da demanda de 9 bilhões, representa 19% do valor total. Como no modelo regulatório vigente da distribuição,
parte dos riscos de variação de mercado são absorvidos pelas distribuidoras até a próxima revisão tarifária, uma alteração na parcela B da demanda teria impactos adicionais aos efeitos da Covid, que já estão sendo verificados dentro do próprio setor, com destaque para a redução do faturamento e a elevação na inadimplência. A crise causada pela pandemia gera, ao menos, duas consequências importantes no setor elétrico. A primeira delas é a redução de mercado decorrente da diminuição do consumo. E dois, a possibilidade do aumento da inadimplência em decorrência da limitação da capacidade dos consumidores de honrarem seus compromissos perante a distribuidora. E, de fato, isso já vem ocorrendo. Já se observa uma redução de 14% do consumo total de energia desde o início das medidas de combate ao coronavírus, conforme dados da CCEE. Na mesma linha, dados de faturamento acompanhados pelo GMSE mostram que, nos últimos 30 dias, houve queda de faturamento da ordem de 1,8 bilhões de reais, portanto, 9% do total faturado, em relação ao mercado de abril do ano passado, grande parte explicado pela retração do mercado em decorrência do estado da pandemia. Além disso, o índice de inadimplência mais do que triplicou, saiu de 3,9, apurado em abril do ano passado, para 12,9 nos últimos dias. Esse percentual representa um inadimplemento de 2,46 bilhões de reais. Somado à redução do mercado e o aumento da inadimplência, verifica-se que as distribuidoras estão lidando com uma redução de receita total da ordem de 4,3 bilhões de reais. Caso a ANEEL atendesse o pleito dos grandes consumidores para a redução dos valores faturados, a diminuição do caixa das distribuidoras seria ainda substancialmente maior. Segundo estimativas da SGT, esse impacto poderia chegar a 1 bilhão de reais durante os 3 meses. Ou seja, alterar a forma de faturamento da demanda agravaria mais ainda a redução do caixa das distribuidoras, sendo praticamente compulsório, a meu ver, a inclusão dessa perda de 1 bilhão de reais em receitas na solução que se encontra em estudo pelo MME e ANEEL, aqui popularmente conhecida como conta Covid e que está em processos de modelagem com o MME e a ANEEL, como já dito. Essa redução de faturamento teria pelo menos 3 efeitos indesejáveis no setor. Reduziria, por comando regulatório, a capacidade das distribuidoras honrarem com suas obrigações. 2, poderia provocar uma ação em cadeia no setor. E 3, implicaria em pedido de reequilíbrio e aumento tarifário para todos os consumidores. Acerca do item 1, redução do caixa, devemos relembrar que há outras influências no fluxo de caixa das distribuidoras, redução do mercado e inadimplência, como já destacado, que somadas a uma flexibilização adicional, poderiam eventualmente ter o condão de prejudicar a saúde financeira a ponto de afetar a boa prestação dos serviços. É de conhecimento de todos que a ANEEL está fazendo um grande esforço para fazer uso de fundos setoriais, redução de encargos, ou seja, todo um conjunto de ações para buscar recursos adicionais. Agindo dessa forma, nós estaríamos também retirando recursos que, ora, nós estamos nos esforçando para conseguir. Em outras palavras, deve-se ter cuidado para que um alívio financeiro aos consumidores na forma de flexibilização do faturamento da demanda, quando combinado com outros efeitos adversos da pandemia, não deteriore a própria prestação do serviço público de distribuição a todos os consumidores. Além disso, devemos nos atentar para o fato de que as distribuidoras são responsáveis pela arrecadação de quase todos os usuários finais,
Logo, o fluxo financeiro que sustenta a cadeia do setor elétrico, incluindo os sistemas de transmissão, de geração e os fundos setoriais, se inicia com o recolhimento dos pagamentos da distribuição. Com efeito, a generalização da isenção dos contratos de demanda ou a sua flexibilização, se mantida a isonomia, impõe graves problemas, uma vez que prever a concessão de um benefício de forma generalizada, o que pode impactar decisivamente no equilíbrio financeiro das concessionárias e permissionárias do serviço público. E, em consequência, pode inviabilizar a continuidade da prestação dos serviços de energia elétrica, inclusive para as unidades consumidoras com serviços e atividades essenciais e para a população mais vulnerável. Esse cuidado com a preservação estrutural do setor de energia elétrica tem sido, inclusive, tomado pelo Poder Judiciário em algumas decisões recentes, indeferindo pedidos de flexibilização do pagamento da demanda. Aqui encontra-se no voto, na nota de rodapé, alguns exemplos que, da mesma forma como há a concessão de algumas, em alguns momentos isolados por alguns tribunais, temos aqui também outras decisões no sentido de manter a regulamentação ordinária. Com relação ao item 2, dos riscos de contaminação da cadeia, na hipótese de serem flexibilizadas as regras para o faturamento da demanda dos consumidores conectados na distribuição, haveria mudança nos faturamentos das distribuidoras, que também fariam com que elas pleiteassem que a sua contratação nos pontos de conexão com a rede básica ou com outras distribuidoras também fosse flexibilizada. Esse movimento impactaria a arrecadação do setor de transmissão, setor esse que, por conceito, ele é imune à variação de mercado. Ou seja, se as distribuidoras têm uma redução no pagamento das suas demandas, ela terá que repercutir isso nos contratos de transmissão, o que nós consideramos como um efeito indesejado na sustentabilidade da cadeia do setor. Como já falado, esse movimento impactaria a arrecadação do setor de transmissão, o que implicaria em uma redistribuição dos custos fixos por meio de novas tarifas de uso, mais caras, uma vez que você terá uma redução da demanda, aqueles usuários pagantes da rede que não conseguissem reduzir teriam que pagar esse valor adicional de forma a manter fixo o recebível das concessionárias de transmissão. As tarifas mais caras teriam como consequência um aumento dos custos de contratação de regiões onde a redução do consumo foi menor, por exemplo, regiões norte e nordeste do país. Minha percepção é no sentido de considerar indesejável a redistribuição dos custos na forma proposta, dado que, passados os efeitos da pandemia, o consumo tende a voltar às condições anteriores. Novamente, destaca-se que a cobrança pela demanda está associada à disponibilidade dos serviços de transmissão e distribuição, e não ao volume que passa pelas redes. Adicionalmente, o grupo de consumidores conectados diretamente na rede básica certamente solicitaria tratamento similar, como foi requerido na sustentação oral aqui da Unipar. Com flexibilização na contratação da demanda, o que aumentaria ainda mais o problema, com consequências também desejáveis. O serviço de transmissão é prestado por meio da disponibilidade das instalações de transmissão para a operação do Operador Nacional do Sistema Elétrico. A remuneração do serviço se dá pela receita anual permitida RAP, que é paga pelos usuários que acessam a rede básica. Assim, as transmissoras prestam o serviço de disponibilizar as instalações para os usuários
e a apuração dos encargos se dá com base no montante de uso e não depende, portanto, da energia injetada pelos geradores ou consumida pelos consumidores e distribuidoras. Em outras palavras, as regras setoriais asseguram que a receita com a disponibilização do serviço de transmissão independe do comportamento do mercado. No âmbito da transmissão, a avaliação inicial dos efeitos da pandemia do Covid-19 no setor elétrico, feita pelo GMSE, ressaltou que as ações nesse segmento devem incentivar que os usuários do sistema de transmissão continuem honrando seus contratos e cumprindo suas obrigações quanto aos pagamentos dos encargos de uso do sistema de transmissão. Então, vejam que o que nós estamos aqui defendendo nessa decisão faz parte das diretrizes, dos pilares básicos que constam na nota técnica que apresentamos, o ANEEL apresentou, como diretrizes e princípios para o enfrentamento da crise do coronavírus. Assim, uma eventual flexibilização na forma de faturamento do montante de uso, seja pela cobrança do montante medido, seja pela redução do prazo para alteração contratual, implicaria em diversas consequências negativas para o sistema. E aqui eu cito algumas delas. Aumento da percepção de risco em razão da mudança na matriz de riscos e na alocação do risco de mercado, perda da receita para as transmissoras, que não arrecadariam toda a receita requerida no primeiro momento, dificuldade de pagamento dos financiamentos tomados para a realização dos investimentos, dificuldades operacionais de mudança da regra no curtíssimo prazo, a própria Abrad colocou isso na fala do Dr. Marcos Madureira, quebra do princípio da cobrança pela disponibilidade do serviço, isso previsto em decreto, como já arrolado, necessidade subsequente de reequilíbrio com aumento dos EUSTs para os demais consumidores que não reduziram a demanda. No momento de crise financeira, o que também resultaria em questionamento e judicialização. E aqui apenas para trazer um exemplo real. Vamos imaginar uma grande siderúrgica que não pode desligar os seus fornos. Como ela vai fazer a redução da sua demanda? Ela não consegue fazer isso, porque ela não pode desligar os seus fornos. Ou seja, mais um exemplo de que essa decisão atenderia a uma grande quantidade de consumidores, reconhecemos, mas não a sua totalidade. Em resumo, o eventual atendimento ao pleito dos grandes consumidores para flexibilização da contratação da demanda contratada teria impactos em toda a cadeia do setor elétrico, na contratação das distribuidoras com a rede básica, na contratação entre distribuidoras, na contratação dos geradores, tanto com as distribuidoras quanto na rede básica e na contratação dos consumidores conectados diretamente na rede básica. Já sobre o item 3, impactos tarifários de um eventual atendimento ao pleito de flexibilização no faturamento da demanda, uma decisão dessa natureza poderia suscitar imediato período de reequilíbrio, pedido de reequilíbrio econômico e financeiro, dada a unilateral alteração da matriz de riscos. Significaria, portanto, redistribuição de custos para os demais consumidores da área de concessão. A diferença entre o faturamento com a demanda contratada e medida resultaria em aumento das tarifas para todos os consumidores da área de concessão, tornando a medida contraprodutiva sob o ponto de vista da modicidade tarifária. Ainda que, no primeiro momento, a perda de receita pudesse ser arcada pelas próprias distribuidoras, quando houver uma revisão tarifária ordinária ou extraordinária, a tarifa precisa ser ajustada de modo a refletir essa queda de mercado. E os consumidores passariam a perceber tarifas mais elevadas, causadas pela redução forçada de mercado decorrente da flexibilização das regras de faturamento da demanda. E aqui um ponto que é importante a gente sempre lembrar nas discussões que a ANEEL faz: a ANEEL ela não cria custos e também não cria receitas, nós alocamos custos. Então, nesse caso aqui, nós teríamos que necessariamente fazer uma alocação, um deslocamento de custos. É válido destacar que as análises aqui realizadas são norteadas por diversos princípios, dentre os quais o de se evitar
a transferência de custos entre usuários, que é um dos princípios de atuação do regulador e que merece destaque nesse momento de crise, em que grupos mais organizados poderiam atuar de forma a minimizar os seus impactos com o alívio de custos, mas considerando a característica alocativa dos custos no setor, significaria necessariamente atribuir a outros o pagamento desses custos. Há de se ter em mente que o setor elétrico é constituído por investimentos com longo prazo para maturação, que devem ser pagos por todos. Assim, a tarifa de eletricidade reflete uma pilha de remuneração por investimentos previamente realizados, alguns há décadas, custos operacionais e encargos estabelecidos em lei. Boa parte desses custos não deixam de existir quando há uma redução de consumo, como a que estamos vivenciando em decorrência da pandemia. Além disso, os custos operacionais das distribuidoras também não são diretamente proporcionais à redução do consumo. Mesmo no cenário de crise atual, a distribuidora deve manter o sistema elétrico funcionando, especialmente para cargas críticas. O setor elétrico, é o que nós, a diretoria estava sempre conversando nas nossas reuniões, ele é o essencial do essencial. Porque, por exemplo, para um hospital funcionar, que é um serviço essencial, você precisa da eletricidade. Forças de segurança, da mesma forma. Então, é importante termos em mente que a eletricidade, nesse momento, ela é de vital importância no momento de crise. Isso exige disponibilizar infraestrutura de operação e manutenção, além de manter pessoal especializado à disposição. Portanto, os custos totais de toda a cadeia setorial não sofrem redução na mesma proporção da redução do consumo. Logo, eventual alívio de uns pode implicar em redistribuição de custo para os demais. Nessa linha, deve-se evitar soluções que busquem reduzir artificialmente o faturamento para determinadas classes de consumidores, às custas de aumentos tarifários para os demais. Isso porque aumentos tarifários diminuem a competitividade da nossa indústria, reduzem o ritmo de desenvolvimento do país e acabam afetando principalmente os cidadãos mais pobres e vulneráveis, uma vez que acréscimo nas tarifas de energia elétrica tendem a aumentar indiretamente o custo de bens e serviços, produtos e serviços, e também diretamente, uma vez que a tarifa de energia elétrica, por ser um item essencial, ela pesa bastante na conta das famílias brasileiras, principalmente as de baixa renda. Essas tarifas mais elevadas causariam maior dificuldade para que o setor produtivo voltasse a produzir e se recomponha adequadamente no momento pós-crise. Sobre esse aspecto, os consumidores residenciais que têm estado mais em casa em atendimento às medidas de isolamento social sofreriam as consequências desse aumento tarifário, o que agravaria ainda mais sua situação de vulnerabilidade e aumentaria os impactos no setor advindos da inadimplência. Portanto, entendo que a ANEEL não pode atender os pedidos de modificação da forma de faturamento desses consumidores, pois, primeiro, o Decreto 62.724 de 1968 estabelece explicitamente que a demanda faturada deve ser o maior valor entre a demanda média e a contratada, não deixando espaço para que a regulação trate o assunto de maneira distinta. Uma mudança desta natureza afetaria princípios basilares do setor elétrico e impactaria os setores de transmissão e geração, além da arrecadação dos encargos setoriais. Eventual alteração para permitir a redução da demanda implicaria no aumento artificial do risco de mercado das distribuidoras, já impactadas pela redução de mercado e pelo aumento de inadimplência. Decorrentes da Covid-19, podendo levar a consequências graves no equilíbrio econômico-financeiro das empresas e prejudicando a continuidade na prestação dos serviços. A redução do faturamento das distribuidoras pela adoção de algumas das alternativas, diferente da manutenção
da regulamentação atual teria de ser contemplada na solução em discussão pelo MME e a ANEEL, de forma a prover liquidez ao setor, havendo necessariamente um impacto na elevação das tarifas no futuro. Essa, inclusive, foi a sugestão trazida pela ABRAD e pela ABRASCE, de incluir essa eventual perda de faturamento das distribuidoras em havendo uma redução na arrecadação pelo faturamento da demanda nos recebíveis a serem incluídos na conta COVID que está em discussão pela ANEEL e MME. Devido à natureza fixa de parte dos custos, a diminuição no faturamento presente da demanda contratada por esses consumidores implicaria em uma redistribuição de custos que levaria a aumento tarifário a todos os consumidores, podendo impactar mais severamente as contas de unidades consumidoras de caráter essencial, que não tiveram seu consumo reduzido, como hospitais, por exemplo. Ressalto, porém, que o arcabouço regulatório vigente já prevê algumas medidas que o consumidor pode adotar para reduzir o faturamento de demanda e que a distribuidora possa fazer para gerenciar sua inadimplência. Então, o que nós estamos trazendo aqui na sequência é que a regulamentação ela já prevê, por exemplo, que a distribuidora ela deixe de cobrar juros e multas de um eventual não pagamento, ela pode parcelar essas cobranças. Então, por que é que a ANEEL teria que fazer uma decisão de forma centralizada, como já disse, que iria em desacordo ao decreto, quando as distribuidoras podem fazer, juntamente com as empresas, os consumidores, a modulação desses pagamentos? Trarei aqui com mais detalhes cada uma dessas opções. Uma opção que pode ser dita, como já falado, é o parcelamento ou reparcelamento voluntário dos débitos dos consumidores, nos termos do artigo 18 da Resolução 414. Essa disposição ela é essencial para permitir um maior equilíbrio entre a gestão da inadimplência por parte da distribuidora e a capacidade de pagamento dos consumidores, mas depende da solicitação expressa do interessado e da anuência da distribuidora. Essa solução, o próprio procurador federal da ANEEL, Dr. Luiz Eduardo, colocou que ela pode ser feita. O que nós estamos colocando aqui, que regulatoriamente ela também está prevista. Assim, a regulamentação já prevê a possibilidade de livre negociação de débitos existentes. Dessa forma, consumidores com maior dificuldade de pagamento podem procurar a distribuidora local para renegociar o parcelamento total ou parcial de seus débitos, o que, por óbvio, inclui o pagamento de valor monetário correspondente ao faturamento da demanda. Adicionalmente, também na 414, no seu artigo 126, a distribuidora possui livre gestão sobre a cobrança dos encargos moratórios em caso de inadimplemento do consumidor, tais como o percentual máximo de 2% de multa, além da atualização monetária de 1% de juros de mora ao mês, o que impacta no valor final do débito do consumidor. Além da possibilidade de negociação de débitos constar na regulamentação atual, a Resolução 878 de 2020, publicada no dia 24 de março, que foi ressaltada aqui pelo Dr. Ricardo Vidinich, suspendeu o prazo nonagesimal para a suspensão do fornecimento por inadimplência, estabelecido no artigo 172 da 414, aumentando, portanto, a janela de possibilidades de negociação de débitos com o consumidor. Nessa linha, entendo que existem dispositivos regulatórios que possibilitam as distribuidoras atuarem de modo a negociar diferimentos ou outras ações com consumidores que estejam com dificuldades no pagamento devido à pandemia, gerenciando para que o nível de inadimplência não aumente mais. Por fim, com relação ao processo decisório, relembro que a Lei das Agências Reguladoras, publicada na lei, que consta assentada na Lei 3.848 de 2019, no seu artigo 9, dispõe sobre a necessidade de realização de consulta pública previamente à tomada de decisão pela diretoria colegiada nos casos de alteração de normas
de atos normativos de interesse geral. No caso em tela, além da decisão ser no sentido de não alteração do arcabouço normativo vigente, entendo com base no poder geral de cautela que seria dispensável a realização de consulta pública prévia, objetivando dar ao processo a celeridade requerida pelo estado de emergência de saúde pública de importância internacional em decorrência da pandemia do coronavírus. Adicionalmente, dada a excepcionalidade do cenário, entendo como dispensável também a realização, a elaboração do relatório de análise de impacto regulatório previsto, visto que a proposta se encontra devidamente fundamentada na nota técnica 18, conforme preconiza o artigo 5º, o parágrafo 5º do artigo 9º da lei das agências acima descrita. Assim, diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500.001841 de 2020, voto por conhecer o pedido de alteração do faturamento de demanda de consumidores do Grupo A durante a pandemia do coronavírus, regulação dos serviços de distribuição elétrica, para no mérito negar e, portanto, manter as regras vigentes de faturamento de demanda para unidades consumidoras do Grupo A. É o voto. Em discussão. Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor relator. Bom, gente, esse é um tema muito delicado. Eu confesso que o pleito me sensibilizou, né? Exclusivamente por considerar o momento dos impactos econômicos, em especial no setor elétrico, relativos à crise de Covid. Né? A gente tem tido que tomar decisões aqui muito céleres, né? E decisões muito difíceis, com impactos muito grandes. Né? A gente vê que todas as soluções propostas, elas têm riscos muito elevados, né? Como bem destacado pelo diretor relator, a contratação da demanda, ela objetiva fazer frente a essa disponibilidade das instalações de transmissão e distribuição, né? E mesmo sensibilizada, eu acho que a proposta apresentada pelo relator, ele respeita um princípio que eu considero fundamental, que é a preservação de contrato. Eu acho que só com a preservação dos contratos que a gente consegue manter a credibilidade do setor, o equilíbrio necessário para o futuro que vai vir depois da pandemia. E isso é algo que a gente vem repetindo em todas as reuniões que a gente tem feito, né, respeito aos contratos. E isso eu até mencionei no meu discurso de posse, né, que a gente tem que manter as decisões, eu costumo manter as minhas decisões pautadas na coerência. Eu sempre defendi que preservação de contrato é um valor caro para a agência, então eu preciso ter coerência, senão é uma decisão fácil. Eu lembro aqui que o respeito aos contratos, ele não afasta a possibilidade de negociação bilateral, eu acho que o Sandoval colocou isso muito bem no voto dele, né? Nos segmentos em que forem possíveis essas negociações, né? Nesse momento de crise, é importante que todos os agentes participem da busca por solução, né? Por meio do diálogo e da negociação. Acho que a ANEEL tem tido um perfil negocial muito grande na condução de medidas e eu acho que essa negociação e esse diálogo, ele pode ocorrer entre as partes, né? E a gente também precisa cuidar para que as medidas pontuais, elas não afetem isso, o diretor André tem colocado fortemente, que as decisões pontuais não afetem o longo prazo, né? E nem toda a cadeia do setor. Quando a gente abre mão dessa cobrança associada à demanda, a gente tá dizendo que a gente pode redistribuir esses custos. E como a gente vai redistribuir esses custos, né? Quando a gente trata de serviço de fio, a rede está disponível, independente do uso que se faça, né?
Ou seja, todos os investimentos que são realizados com base na demanda, eles estão ali, de acordo com o nosso modelo setorial, né? Então, eles fazem jus à remuneração por sua disponibilidade, num caso ordinário, né? Assim, eu vejo que o pagamento pelos valores medidos, eles podem trazer alguma distorção no modelo, né? Quando a gente tem contratos firmados. E além disso, né, quando a gente fala do faturamento pela demanda medida, ela pode ter um efeito direto, seja por meio dessa possibilidade que foi colocada nas sustentações orais, né, de utilizar a conta COVID. E a utilização da conta COVID, eu já adianto que eu não concordo, não com a utilização da conta COVID, mas é porque a conta COVID, ela ainda é uma possibilidade, ela não é uma realidade. Existe uma MP, o decreto não foi feito, então a conta não existe. Não, eu não vejo como a ANEEL tomar decisões baseadas em possibilidades. Pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça, pode ser que o Ministério concorde em acrescentar esses aspectos, pode ser que não, porque isso não é da gestão da agência, né? A definição e a estruturação da conta COVID, a operacionalização sim, mas a depender de como vier esse decreto, é claro, mas a conta COVID não existe hoje no momento dessa decisão, né? Então, isso aí, se isso, mas mesmo assim, mesmo que a gente entenda que seja por meio de uma conta COVID ou por uma RTE de distribuidora, a realocação desses custos entre consumidores de alta, de baixa tensão, até mesmo entre o setor elétrico e outros setores da economia que não são necessariamente o setor elétrico, ele tende a resultar em subsídio tarifário cruzado. E isso a gente tenta evitar ao máximo. A gente ainda tem que avaliar que a flexibilização de forma generalizada desse tipo de pagamento pela demanda de medida ao invés da contratada, ou mesmo esse diferimento da diferença para pagamento em período pós-crise, ele tende a agravar os impactos da pandemia no fluxo de caixa das distribuidoras, como colocou bem o diretor Sandoval no seu voto. E isso especialmente em CUSD, né? Acho que até a nota técnica das áreas trazem esse aspecto, impactando caixa das transmissoras e quando é CUSD. Assim, no médio prazo, eu tenho medo que esses desequilíbrios causados nesses fluxos de caixa possam levar a aumentos tarifários em todo o segmento, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado, né? E aí as consequências disso é resultar aumento de tarifa para os consumidores regulados, que é algo que a gente tem evitado ao máximo em todas as medidas que a gente tem tomado aqui para conter a COVID. Assim, eu acho que, por mais difícil que seja tomar essa decisão nesse momento, porque a gente entende a necessidade e a motivação do pleito feito, eu acho que nesse momento eu voto assim, pela preservação das regras vigentes, né, mantendo esses mecanismos regulatórios da 414 e abrir a possibilidade para que exista negociação entre os agentes, né? Então, nesse sentido, eu acompanho o voto do relator. Senhores diretores, analisando aqui a fala da doutora Elisa e analisando também as colocações no voto do diretor-relator, doutor Sandoval, e lembrando aqui, reprisando aqui a fala do doutor Madureira, representante da Abrade, o que aqui fala em nome de todas as distribuidoras do país, em que sugeriu a hipótese da medida ser acatada, a medida da Abrace, sugeriu a ideia de colocar na cota COVID isso, e aqui eu faço uma preocupação exarada pela doutora Elisa com relação à questão de que o ambiente da conta COVID está sendo construído, há um custo de contratação dessa conta, há uma distribuição do custo disso, enfim, isso está tudo sendo tratado no âmbito da agência e junto com o MME, numa ação conjunta de a gente tentar criar um modelo
aí, mas não há nada concreto e não há nada ainda posto de forma que os conceitos estejam bem deliberados. Mas continuando aqui na fala do doutor Madureira, que entendeu que a medida ela é razoável, e aqui eu compreendo que as distribuidoras entenderam que o fato da gente tentar um diferimento é um ponto importante, e esbarrando na questão que o doutor Sandoval trouxe, e eu tive aqui enquanto o voto, o tempo do voto me permitiu entrar aqui no site do Planalto, no sentido da gente verificar a vigência do 62724, o que naturalmente dá regramento para os nossos regulamentos e para as resoluções da agência. Então, aqui, sopesando tudo isso, entendendo que as distribuidoras concordam com o diferimento, eu só faria uma sugestão aqui, doutor Sandoval e doutora Elisa, quebrando um pouco a liturgia do nosso julgamento de discussão e voto, mas a internet nos faz isso, e aqui a gente cai para a liturgia dos tribunais. Os tribunais não têm discussão e depois voto. Tem voto já embasado e cada diretor tem um momento de revisitar até o final da sessão. Mas, enfim, diante desse cenário, eu sugeriria aqui, se fosse consenso de todos, a gente trabalhar com uma hipótese, não de uma alteração do regulamento, porque a gente quebra todos esses princípios que a doutora Elisa bem colocou e que devem ser guardados, principalmente quebrar princípios por momentos que a gente vivencia, em que, na fala do doutor Sandoval, e aqui lendo a nota técnica da área, em que custos com a redução de consumo, com a redução da carga, eles não necessariamente são diretamente proporcionais aos custos que o segmento também tem. E aqui, refletindo sobre a contribuição que o setor elétrico pode dar com a sociedade, a gente deve lembrar que o setor elétrico também é uma indústria, também é um segmento que precisa de sustentação e é um segmento que verdadeiramente ele se resume em si, né? A única ajuda que nós tivemos do governo assim, de dinheiro novo foi verdadeiramente os 900 milhões de reais para poder contribuir com baixa renda, que é uma medida justíssima e até uma medida humanitária para aqueles que estão muito afetados agora. Aqui nós estamos tratando de uma classe de consumo industrial, né? Então, a gente também tem que preservar o setor elétrico, porque o setor elétrico também precisa pagar sua folha de pagamento, precisa manter toda a sua cadeia de custos. E sempre lembrando um princípio que o doutor André sempre frisa: aqui na distribuidora é o ponto focal de arrecadação para todo o setor e que a gente vem tentando manter aí a todo custo esse modelo em que pese a gente saber que, a depender do tamanho dos impactos, nem todos os princípios são absolutos. Mas eu ia sugerir para os demais diretores se não seria o caso da gente unir a fala da doutora Elisa com o voto do doutor André, do doutor Sandoval, e a gente pensar não numa quebra de regulamento, doutor Sandoval, não numa quebra, não numa autorização regulamentar, porque isso traria para a agência uma responsabilidade de todos os efeitos. Mas a gente poderia, já que as distribuidoras e a Abrad trouxe para a sua sustentação oral, falando em nome da distribuidora, que é uma visão vista com bons olhos, a gente poderia recomendar apenas no voto que as distribuidoras negociem com esses consumidores para que consigam manter a sustentabilidade do setor. Aí fica a negociação livre, que nem a doutora Elisa falou, senta na mesa e negocia de forma livre, né? O que máximo que eu daria para a gente trazer para o dispositivo do voto, doutor Sandoval, recomendar que as distribuidoras analisem os pleitos, a sua discricionariedade, no sentido de possibilitar esse diferimento, não uma quebra de regulamento. Quanto à hipótese de botar numa Covid, aqui não é o fórum adequado, aqui não estamos a tratar de conta Covid. Aqui a gente não pode decidir alguma coisa que a agência nem sequer apreciou ainda. Então, aí também casando com a fala da doutora Elisa, ok, fica uma recomendação
e fica lá na frente a ser demonstrado, porque nem toda a indústria vai querer pagar o custo desse diferimento. E aí a distribuidora poderá tratar isso individualmente com cada um dos pleitos, de tal forma a possibilitar esse diferimento, já que a Abrad já colocou que as distribuidoras entendem como uma boa medida, e lá na frente, na conta Covid, o Ministério de Minas e Energia e a ANEEL vai avaliar se é ou não o caso, e aí sim, com uma análise um pouco mais pormenorizada de todos os aspectos e impactos dessa medida. Então, seria só essa a minha sugestão de voto, mas não sendo acatada, eu sigo com o voto do diretor relator. Então, você deu uma sugestão, diretor Efraim. Então, retomar aqui para o diretor relator, apesar de estarmos em fase de votação, mas como você bem diz, essa reunião virtual, né? A gente passa por novos cenários. Bem, eu queria agradecer aí as falas do tanto do diretor Efraim como da diretora Elisa. E, assim, eu acho que nós tivemos em um outro processo, acho que os diretores vão lembrar, onde que a gente discutiu se era pertinente ou não ter uma recomendação no voto, uma vez que talvez fosse desnecessário. Mas eu acho que vale a pena a gente reforçar no voto, sim, que a agência ela é solidária nesse momento. Nós tivemos a fala do presidente da Associação das Distribuidoras, que entendem, se sensibilizam com esse momento de crise das distribuidoras e com impacto lá na prestação de serviço de cada uma das distribuidoras. Então, a gente entende que essa fala do doutor Madureira, ela representa o espírito de que todos nós temos que fazer agora. Ou seja, as distribuidoras podem, dentro da regulamentação ordinária, fazer essas negociações. E aí eu entendo que perfeitamente pertinente, não me oponho, de fazer essa inclusão de uma recomendação para reforçar os aspectos negociais no enfrentamento dessa crise e que atualmente a regulamentação possui instrumentos para modular esses pagamentos durante o efeito da crise. E aí, doutor Efraim, só para entender a redação que ficaria, mas no mérito, se for isso que eu entendi, eu não me oponho de nós, enfim, colocarmos no voto essa proposta. Doutor Sandoval, só para... A gente tem que lembrar que o próprio contrato de concessão estabelece como regra posta que a nossa tarifa lá para a questão dos consumidores, a gente estabelece tarifa teto. A modulação disso aí já tem um ambiente propício e que a gente dá total liberdade para as distribuidoras. Então, a redação estaria casado dentro... A minha sugestão estaria casado dentro desse ambiente, que aí uniria a colocação negocial que a doutora Elisa não só estabeleceu aqui nessa fala, mas estabeleceu em todo o ambiente da nossa técnica de tomadas de apresentação de medidas para o setor elétrico, criaria um ambiente negocial num movimento bilateral entre as distribuidoras e essas indústrias. E aqui eu vou parafrasear a fala do Dr. Paulo Pedrosa, né, presidente da Abrace. O momento não é de ganhar, o momento é de perder pouco, que é o novo ganhar. Então, eu acho que talvez seria um caminho aí, uma solução razoável para esse caso. E, no futuro, a gente trata isso da forma como deve ser tratado. Então, estou entendendo aqui que o relator acata a proposição do diretor Efraim. Isso, eu estou tentando redigir uma proposta aqui, mas seria alguma coisa do tipo recomendar que as distribuidoras e consumidores procedam bilateralmente à modulação dos pagamentos relacionados à demanda. Seria alguma coisa assim? Recomendar que as distribuidoras, à luz do regulamento tarifário, promova as negociações com vistas a mitigar os efeitos da pandemia.
Eu acho que... E aí, Sandoval, até o final do dia, a gente deixaria essa redação pronta. Eu acho que isso é dizer mais do mesmo, porque essa possibilidade já está no regulamento, né, na 414. Isso é verdade. Doutor Sandoval, doutor André, se me permite fazer uma pequena colocação, eu, apesar de estar previsto no regulamento, é muito importante essa sinalização da postura da ANEEL. Eu não estou na linha de frente do Covid, mas eu estou na linha de frente da judicialização, então a gente consegue sentir o que está ocorrendo. É muito importante uma sinalização da agência no sentido de orientar negociações, principalmente para que elas ocorram de modo isonômico e até para que a agência possa fiscalizar posteriormente a isonomia dessas negociações. A Procuradoria, entende, apesar de ser um chover no molhado, pode se ver dessa forma, é muito importante que a agência ela caminhe no sentido de trazer uma orientação clara de qual é a sua posição de conciliação, a postura do louvável, do Madureira, de trazer aqui a visão da Abrad se comprometendo com essa solução, também demonstra a boa-fé de todos os envolvidos. Então, acho muito importante que a ANEEL ela marque essa posição no sentido de, ao editar esse ato, traçar pelo menos alguma baliza. Doutor Luiz Eduardo, só me permita uma ponderação, que na linha do que a gente propõe como linha de raciocínio, a gente está dando aquele espaço que a própria distribuidora já tem. Então, a isonomia vai ser dada, ela é dada na possibilidade de negociação. Aí, o que acontece? Cada distribuidora, a depender do modelo de seu caixa, como estão os enfrentamentos, todas as situações, ela avalia e faz a aplicação, entendeu? Porque a gente teve algumas sinalizações distribuidoras que estavam caminhando para esse sentido antes mesmo do regulamento, antes mesmo de nós estarmos falando aqui. Então, eu acho que a isonomia estaria no direito de que toda distribuidora ela tenha a liberdade de tratar isso daí. A única coisa que a gente entraria era num ponto, tipo assim, de recomendar que as distribuidoras, tendo em vista que o regulamento já permite isso, atuar dessa forma, porque eles vão cobrar algum spread dessas empresas para poder fazer esse diferimento. Vão cobrar algum Eu acho que a gente não tem que entrar no mérito de como eles vão negociar, se a negociação é bilateral. Mas eu acho que apenas recomendar que haja uma renegociação, por mais que isso seja dizer o que já está no regulamento, como o Luiz Eduardo colocou, que é importante dar essa sinalização, eu acho que é parar por aí, ponto. Perfeito, mas eu estou entendendo aqui que o relator acatou a proposta feita pelo diretor Efraim de fazer a recomendação, então vamos dar a sequência aqui à votação. Bom, e aqui eu só queria ressaltar que a gente escutou atentamente toda a sustentação oral. Nós tivemos aqui o ex-diretor da ANEEL, hoje presidente da Abras, Paulo Pedrosa, falando em nome de 58 associações da indústria. Nós temos metade do PIB do Brasil aqui se manifestando, além das outras manifestações individuais, inclusive a do Dr. Madureira da Abras, do Ricardo Diniz, do Conselho de Consumidor. Esse, de fato, é um tema muito sensível que exige assim, maiores reflexões. O doutor Sandoval fez um voto muito bem fundamentado, onde ele apresenta alguns conceitos, inclusive um decreto que impediria, né, o encaminhamento do pleito original que está em julgamento. Eu gostaria de aprofundar um pouquinho nessa análise desse decreto, porque esse decreto ele foi realizado em uma época e tem como pressuposto básico o faturamento pelo serviço, pelo custo, no âmbito da época do Código das Águas. E posteriormente à edição desse decreto, foi então dada a competência tarifária
para a ANEEL. E ainda assim, após esse decreto, nós tivemos alguma legislação superveniente, como a Lei 9.427, que acaba que não expressamente, mas tacitamente caduca muitas das disposições desse decreto. Nós temos um decreto mais recente, de 2000, 3653, que coloca que a demanda de potência faturável para as unidades do Grupo A, ela poderá ser feita ou pela maior demanda medida ou pela maior demanda contratada. Então, assim, não impedindo a análise desse pleito. Mas até aqui do debate dos diretores, eu acho importante que a ANEEL dê um caminhamento para que a gente possa, que a agência se manifeste, né, em prol de a gente conduzir a discussão desse tema, até porque está sendo alvo de grande discussão judicial no país afora. Então, eu vou pedir vista do processo até para debater, entender um pouquinho mais a argumentação do relator, me aprofundar um pouco e buscar um pouco mais de diálogo. A gente tem sensibilidade da sustentação oral que foi feita e vamos buscar um pouquinho mais de diálogo aqui no setor, tanto com a própria Abrace como com a própria Abrade, e ver se a gente, até internamente mesmo na agência, buscar um diálogo maior aqui na própria agência e ver se a gente consegue avançar numa proposição de consenso. Então, eu peço vista desse processo. E vamos então... Só fazer uma consideração aqui, só para... colocando que a recomendação ela foi anexada no processo que está sendo pedido vista pelo diretor-geral. Eu mandei um texto aí para todos os diretores do que seria a proposta da recomendação, tá? Então, eu vou só fazer uma leitura aqui para ficar claro o que é que está sendo pedido vista. Eu coloquei aqui, recomendar que as distribuidoras, à luz da regulamentação ordinária e empresas, e aí eu colocaria não empresa, mas consumidores, procedam bilateralmente o diferimento dos pagamentos relacionados ao faturamento da demanda. Então, a ideia aqui é diferir pagamento e não a medição, que na minha avaliação tem que ser a medição contratada. E só um último esclarecimento, o artigo 12, ele é uma redação do ano de 2000, apenas para colocar que ele é de 7 de novembro de 2000. Então, apesar do decreto originário ser de 68, a redação que está posta lá no artigo 12 é do ano de 2000. Perfeito, acho que está muito bem colocado o espírito, e devido à magnitude, à relevância e o impacto dessa decisão, até fruto das sustentações orais que tivemos, que inclusive o segmento de distribuição Abrade fez uma sustentação alinhada com o pleito das indústrias, acho que vale a pena se debruçar um pouquinho, exercer mais um pouquinho o poder de negociação para ver se a gente consegue avançar promovendo uma conjunção de todos os interesses envolvidos. Mas está colocada aqui, Sandoval, a recomendação. E vamos propor aqui uma suspensão da reunião e retomamos o quê? 14h30? Ou 15 horas? O que é que os senhores preferem? Doutora Elisa? 15 horas. 15 horas? Ok, senhores diretores. Doutora Elisa falou, meu querido. Eu acompanho. Então, pronto. Voto aqui por unanimidade e vamos retomar às 15 horas. Bom almoço a todos. Bom almoço.